Já fui informado que o colega Anderson fará a leitura do projeto de resolução, não é? E vamos dizer, de acordo com o nosso costume, né? Faz-se a leitura nos locais onde houver alguma dúvida, alguma solicitação de discussão, os colegas presidentes e conselheiros pedem o destaque, nós anotamos o destaque aqui, e ao final da leitura vamos verificando os destaques pela ordem. Tá bem? Então eu vou pedir para o colega Anderson, né, conforme me foi informado, para passar a leitura e eu mesmo vou anotar as solicitações de destaque. Tá bem? Então, quando alguém quiser um destaque, por favor, levanta o dedo e fala destaque, né? Por favor, obrigado. Anderson. A pedido aqui da mesa, informa que nós temos 2 horas e meia para concluir a nossa sessão, porque às 5 horas nós temos a sessão solene em homenagem aos nossos colegas Miguel Pereira e Lelé. Então, vamos tentar dar agilidade ao trabalho, né? E sem prejuízo, naturalmente, da qualidade. Colega Anderson. Oi. Bom, obrigado. Bem, senhores presidentes aqui presentes, colegas conselheiros federais, na mesa. Passa então a leitura do projeto de resolução que regulamenta o compartilhamento entre o CAU-BR e os CAU-UF da gestão, manutenção, evolução e despesas relativas ao Centro de Serviços Compartilhado do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, sigla CSC-CAU, e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no uso das suas competências previstas no artigo 28, incisos 2, 3, 10 e 11, da Lei 2378, de 31 de dezembro de 2010, nos artigos 2º, inciso 2 e 6, artigo 3º, incisos 5, 7 e 15, artigo 9º, inciso 1, 3, eu sou ruim, 42. 42 do Regimento Geral aprovado pela resolução do CAU-BR, número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na 10ª reunião plenária ampliada do CAU-BR, realizada no dia 18 de julho de 2014, considerando as competências estabelecidas no disposto do artigo 24, parágrafos 1º e 2º do artigo 34 da Lei 2378, de 31 de dezembro de 2010, considerando a importância de um atendimento unificado aos arquitetos e urbanistas de todo o país, que reflita no exercício em todo o território nacional, conforme determina o parágrafo único, artigo 5º da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, considerando a necessidade de buscar formas mais eficientes e econômicas de atendimento às demandas dos arquitetos e urbanistas pelos CAU-UFs, tendo em vista o custeio previsto no artigo 60 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, que institui o fundo de apoio destinado a equilibrar as receitas e despesas dos CAU-UFs, que não possuem recursos financeiros suficientes para a manutenção de sua estrutura, considerando as disposições da resolução CAU-BR número 60, de 7 de novembro de 2013, que cria o Centro de Serviços Compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, sigla CSC-CAU, compreendendo o CAU-BR e os CAUs-UF, e institui a comissão temporária gestora, considerando a necessidade de regulamentação do compartilhamento entre o CAU-BR e o CAU-UF, da gestão, manutenção, evolução e despesas relativas ao Centro de Serviços Compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, sigla CSC-CAU, que trata a resolução número 60, de 7 de dezembro de 2013, considerando o disposto no parágrafo 2º, artigo 10 da resolução 71, de 24 de janeiro de 2014, de que os valores referentes aos custeios da rede integrada de atendimento, sigla RIA, deverão ser incluídos no anexo 2, quando da proposta de revisão pelo CGCSC, nos termos do artigo 1º da resolução CAU-BR número 77, de 11 de abril de 2014, considerando a necessidade
de consolidação do Centro de Serviços Compartilhados, CSC, previstas no artigo 1º da Resolução 77, de 11 de abril de 2014, e considerando a economia de escala proporcionada pelo CSC, buscando garantir os princípios constitucionais da administração pública, da eficiência, eficácia e economicidade, considerando a necessidade de definição das formas de acesso aos respectivos compromissos e padrões nacionais de qualidade de atendimento por meio da Carta de Serviço ao Cidadão, previsto no Decreto 6.932, de 11 de agosto de 2009, resolve. Artigo 1º. O compartilhamento entre o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal da gestão, manutenção, evolução e consequentes despesas relativas aos Centros de Serviços Compartilhados do Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Eu vou optar por não mais estabelecer a sigla. Objeto das resoluções CAU-BR número 60, de 7 de novembro de 2013, a 71, de 24 de janeiro de 2014, e a 77, de 11 de abril de 2014, passa a reger-se pelas disposições dessa resolução. Artigo 2º. O Centro de Serviços Compartilhados do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil compreende os seguintes serviços compartilhados. A linha A, Sistema de Informação e Comunicação dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, SICAL, nos módulos 1, Gerencial, sendo Orçamentário, Financeiro e Contábil, Centro de Custo, Patrimônio, Passagens e Diárias, Almoxarifado, Compras e Contratos. 2, Corporativo e Ambiente Profissional. 3, Sistema de Informação Geográfica. A linha B, Serviços de Data Center. C, Rede Integrada de Atendimento, RIA, sendo 1, Serviço de Teleatendimento Qualificado. 2, Conta Telefônica de Teleatendimento 0800. 3, Rede Social Corporativa dos Arquitetos e Urbanistas. 4, Atendente Virtual. A linha D, Salários e respectivos encargos trabalhistas e previdenciários do pessoal alocado pelo CAU-BR na gestão e execução dos serviços relacionados à linha A, B e C deste inciso, a linha E, despesas relativas ao funcionamento do colegiado de governança do Centro de Serviços Compartilhados, F, despesas relativas ao apoio institucional aos CAU-UF na elaboração do Plano Diretor de Tecnologia de Informação, e a linha G, despesas relativas ao apoio institucional aos CAUs-UF para assessoria técnica em processo de treinamento na implantação do módulo gerencial previsto no item 1, a linha A. Todos esses serviços, me permita um comentário, foram serviços acordados a partir da Resolução 71 e das sugestões a partir da apresentação que o CSC fez ao colegiado, ao Fórum de Presidentes, em sua última reunião. Artigo 3º. A gestão e manutenção dos serviços compartilhados descritos no inciso 1 do artigo 2º serão executadas em conformidade com as regras previstas nessa resolução e seus anexos, cujas alterações, quando necessárias, serão submetidas à aprovação do CG-CSC, ouvidos os entes institucionais do compartilhamento nos termos do Regimento Geral do CAU-BR. A evolução dos serviços compartilhados de tecnologia da informação, TI, dos serviços compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, CSC-CAU, atenderá ao que dispuser o Plano Diretor de Tecnologia, PDTI, do CAU, e será submetido ao Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados, de que trata o artigo 12 dessa resolução, e aprovado pelos entes institucionais do compartilhamento. Destaque. Aqui. Destaque. Colega Sidney. Parágrafo único. Para os fins dessa resolução, considera-se. Inciso 1. Colegiado de Governança. O colegiado gestor do Centro de Serviços Compartilhados, criado e constituído pela Resolução número 60, de 7 de novembro de 2013, doravante denominado Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados, CGCSC. Nos termos do artigo 12 dessa resolução, tendo direito a voto os membros conselheiros federais e presidentes de CAU-UF na titularidade.
Artigo 2º. Entes institucionais do compartilhamento. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, e os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUF. Artigo 5º. Fica criada a Rede Integrada de Atendimento, RIA, no âmbito do CSC CAU, com o objetivo de unificar as informações e oferecer o serviço qualificado de atendimento nacional. Parágrafo único. A definição, gestão, manutenção e evolução do serviço do caput desse artigo atenderão ao que dispuser a Rede Integrada de Atendimento nos termos a serem examinados e propostos pelo CGSC e aprovados pelos entes institucionais do compartilhamento. Artigo 6º. A evolução dos demais serviços compartilhados dos Centros de Serviços Compartilhados do Conselho de Arquitetura e Urbanismo atenderá ao que dispuser aos planos de implantação propostos pelo CGSC, ouvidos os entes institucionais do compartilhamento nos termos do Regimento Geral do CAUBR. Artigo 7º. O CGCSC poderá solicitar a qualquer tempo assessoramento técnico de especialistas lotados nos CAUF a respeito dos temas de sua atribuição. Parágrafo 1º. Os custos do referido assessoramento durante o exercício de 2014 correrão a cargo do CAUF, de origem de cada técnico. Parágrafo 2º. Os custos referidos do referido assessoramento a partir do exercício de 2015 deverão constar do orçamento anual do CSC CAU. Tem um artigo 8º aqui que eu acho que ficou... Um minuto, por favor. É porque tem dois artigos 8º aqui. Eu queria o apoio do Edson, por favor. Anderson, isso aí é o artigo 7º, não? Porque acho que do 6º para o 8º. Vota só um pouquinho. Não, não, não. 7º. 7º. Pode ser um terceiro parágrafo do artigo 7º, né? Se ainda estivermos no 7º, destaque, por favor. No artigo inteiro ou... Artigo 7º. No parágrafo 1º. Parágrafo 1º, colega Sidney. Bom, acho que é parágrafo 3º. Quando houver solicitação de um ente institucional do compartilhamento para ampliação ou evolução dos serviços compartilhados, com a geração de impacto na estrutura dos planos existentes dos Centros de Serviços Compartilhados do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CSC-CAU, as respectivas proposições deverão ser submetidas ao CGCSC, ouvidos os entes institucionais do compartilhamento nos termos geral, do Regimento Geral do CAUBR. Me parece ser, de fato, um parágrafo 3º do artigo 7º. Então, eu quero pedir destaque, porque a mim me parece ser um outro artigo. Destaque, colega Cristina. No parágrafo 2º do artigo 7º. Já está anotado. Pode ir adiante. Artigo 8º. O compartilhamento das despesas incorridas na gestão, manutenção e evolução dos Centros de Serviços Compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Brasil atenderá o seguinte. Desculpa. Compartilhado dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, CSC-CAU, atenderá o seguinte. 1. Caberá ao CAUBR. Linha A, o custeio de 20% das despesas com os serviços referidos nas letras A, B, item 3, item 4, das letras C, D, E, F, G, do artigo 2º desta resolução. Caberá ao CAUF, aos CAUF. A linha A, o custeio das despesas na proporção de 80% com os serviços referidos às letras A e B, e itens 3 e 4, das letras C, D, E, F, G, do artigo 2º dessa resolução, em valores correspondentes e proporcionais à previsão de arrecadação anual do CAUF. B. O custeio das despesas com os serviços no inciso dos itens 1 e 2, da letra C,
em valores correspondentes e proporcionais à previsão de arrecadação anual do CAUF. Parágrafo 1º. Destaque, Saad. Item B. B. Parágrafo 1º. O custeio das despesas de que trata o caput desse artigo será efetivado através da participação na origem dos recursos advindos das receitas relativas ao exercício executado pelo SICAL, conforme o CAUF, de residência dos profissionais ou sede das pessoas jurídicas registradas. Destaque. Destaque, colega Sidney, qual? Parágrafo 1º. Parágrafo 2º. Havendo recolhimento superior aos valores definidos no anexo 2, os mesmos serão devolvidos aos respectivos CAUF. Destaque, colega Alberto. Artigo 9º. Na execução do disposto dessa resolução, serão observados os seguintes procedimentos. 1. A administração orçamentária e financeira da totalidade dos recursos alocados no CSCCAL, incluindo os aportes de responsabilidade do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal, CAUF, ficará sob a responsabilidade do CAUBR. 2. As despesas de responsabilidade do CAUBR serão lançadas à conta dos centros de custos em que os valores estejam alocados, sendo como tal lançados nas contas gerais do CSCCAL. 3. Os recursos de que trata o inciso 1 serão creditados e movimentados em conta corrente bancária específica única. 4. Os aportes de responsabilidade de cada ente institucional do compartilhamento serão apurados pelo colegiado de governança do Centro de Serviços Compartilhados, respeitados os parâmetros de rateio do compartilhamento nos termos do artigo 8º. 5. O colegiado de governança do Centro de Serviços Compartilhados será competente para opinar em todas as questões relacionadas ao compartilhamento. 6. O CAUBR prestará contas quadrimestralmente ao CGCSC da gestão dos contratos e das despesas realizadas com o CSCCAL. Artigo 10. Destaque no último, por favor. Colega Sidney, no inciso 6º. Artigo 10. Os valores referentes ao custeio do CSCCAL de cada exercício deverão constar das diretrizes orçamentárias para a elaboração do plano de ação e orçamento anual de cada CAUF e CAUBR. Parágrafo 1º. As estimativas dos valores referentes ao custeio do CSCCAL para o exercício de 2014 serão orçamentariamente o que estão discriminados no anexo 2º dessa resolução, cujas alterações, quando necessárias, ficarão dependentes da aprovação pelo CSCCAL, ouvidos os entes institucionais do compartilhamento, nos termos do Regimento Geral. Artigo 11. Os recursos a serem alocados pelo CAUF básicos, relativo ao custeio do CSCCAL, deverão constar no cálculo do Fundo de Apoio, nos termos da Resolução nº 68, de 6 de dezembro de 2013. Artigo 12. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação, Brasília, Haroldo Pinheiro, Vilar de Queiroz. Em seguida, nós temos a... Minutinho, no último ali tem um destaque, por favor, de inclusão de um novo artigo aí no final, por gentileza. Após qual? Após o 11? Após o 11. Colega Sidney. Logo em seguida, nós temos a apresentação do anexo 2, que trata aí dos valores e dos serviços que estão sendo propostos o compartilhamento por essa resolução. Acho que seria dispensável a leitura de cada item dessa tabela. Aí o plenário decide, né? Os colegas concordam com a proposta do relator de dar por lido o material que já está ao dispor dos membros dessa reunião, ou algum dos colegas entende que deve ser feita a leitura plena dos anexos? Colega Oswaldo? Uma consideração depois que colega Saad, depois colega Alberto.
Desculpa. Pode falar, não. Primeiro você. É, a consideração que eu faço é que aqueles custos ali, ó, se você tem a quarta coluna, que são custos que já foram aprovados. E, sim, elas só, né, constam do... Foram aprovados e estão sendo repetidos. Isso, então, né? Eles já estão sendo executados. Então, talvez, só como sugestão, os colegas passarem nos novos serviços para a gente poder explicar que impacta num aumento de, não sei, mais de uns 20%, só 10%. Sim. O anexo 2 é idêntico ao anexo 2 da resolução anterior, é isso, né, que já foi aprovada, não é isso? Isso, já foi aprovado. Porque senão a gente vai perder tempo numa coisa que foi aprovada. Eu acho que é só bom a sugestão analisar o que foi aprovado e o que está sendo incluído agora. Uhum. E discutir somente isso, né? O que está sendo incluído agora, por parte dessa tabela, são as linhas a partir de treinamento e apoio institucional, não é isso, colega Oswaldo? Isso. Você tem aqui, são muito poucas coisas, na verdade. Criou lá na... Se você puder subir um pouquinho, você pode ir olhando ali. É, Rodrigo, por favor, coloque aí na página 7. Isso. A partir... Aqui está aqui, né? Você só vai ter uma alteração... Certo, a proposta do colega Oswaldo e a leitura do que houver sido incluído, é isso? É, só o que foi incluído, porque foi incluído. Ah, então tá. É isso, por isso que eu acho que é importante, porque aí tira qualquer dúvida. Por que foi incluído, o que significa, talvez, aí limpa, né, dúvida. Colega Saad, a proposta então está posta. A questão é a seguinte, muitos não receberam esse documento. Essa é a questão. Né? Então, eu acho que deveria, pelo menos, repassar em condições das pessoas, tempo para as pessoas lerem o que está acontecendo, né? Mesmo que sem leitura, e anotando, justamente como falou o Oswaldo, aquilo que está sendo acrescido. Uma leitura do que está sendo acrescido. Eu tenho uma proposta, Saad, se me permite, mesa. Eu gostaria do apoio do funcionário Edson, que pudesse, de repente, fazer uma explanação rápida a respeito dessa planilha e destacar aquilo que foi acrescido com base na resolução 71. Por favor, Edson. Só um instantinho, vamos ouvir os outros. Ah, sim, desculpa. Tá bom. O colega Alberto. Conselheiro Anderson, também, para ficar um pouquinho claro, o que está aprovado para o orçamento de 2014 e o que eventualmente vai ficar para o orçamento de 2015, se isso está claro nessa planilha, para esclarecer um pouquinho aí os acréscimos e as modificações que estão sendo encaminhadas. Podemos chamar o Edson, presidente? Pois não, Edson. São 4 páginas apenas. Não quer fazer a leitura para não ter mais dúvida? Eu acho... Pede para o Simão ler, o Simão que gosta não, de eu acho que com a leitura do Edson, ele já faz os comentários necessários a respeito das alterações. Por favor, Edson. Som. As alterações estão por conta da RIA, a Rede Integrada de Atendimento, nos seus componentes. Aí, se puder subir um pouquinho. Aí. Então, tem a coordenação RIA, então tem uma parte de pessoal. Como é que é fácil de identificar isso? É onde está na coluna da esquerda zero, ou seja, não estava previsto e a previsão. Então, o coordenador RIA, pode subir um pouquinho. Desculpa. Assim, na primeira coluna do custos mensais, isso, aprovado, isso. Onde está zero, não era previsto anteriormente. Não era previsto, né, anteriormente. E onde está novos serviços ali, já está zero, porque não houve nenhuma adição de serviços, é isso, né? Então, 2 analistas de processo e 1 analista técnico. Pode subir. E no caso, ainda continuando na RIA, só para continuar o raciocínio da RIA, aqui é a parte de pessoal e embaixo está destacada a parte de serviços RIA, que é o call center, que passa a ser teleatendimento qualificado. Você sobe um pouquinho, ó. Isso. O teleatendimento qualificado, que tem um acréscimo de valor, o 0800 se mantém, e a rede social corporativa, que é um novo valor. Então, RIA é a coordenação da RIA, o teleatendimento qualificado e a rede social corporativa.
E no caso de apoio institucional, aí se puder baixar um pouquinho, vamos voltar lá nas capacitações, aí, então nós temos o apoio institucional, é, assessoria técnica, que é a parte da implantação do implanta, né, a implantação do implanta, o desenvolvimento gerencial lá dos módulos do implanta, e o apoio institucional ao PDTI. Então, são esses os acréscimos de serviço. RIA, são dois tipos de acréscimo, é RIA e apoio institucional. A RIA, nos seus componentes, coordenadoria, teleatendimento qualificado e rede social, e apoio institucional nos seus componentes, apoio institucional, consultoria para o PDTI, apoio institucional, consultoria para o implanta. Depois tem outra tabela, análise de execução atual. Isso. Aí essa tabela demonstra como que nós chegamos ao saldo atual. Pode subir? Isso. Então, nós temos ali os valores que foram aprovados para desembolso e os valores que se chegaram, né, o valor que se desembolsou. Então, nós chegamos a um saldo de R$ 332.996. Como nós já dissemos, a principal causa disso é porque nós tivemos uma despesa de pessoal reduzida nos três primeiros meses, nós tivemos um pagamento a menor da implanta pelo não uso de determinados módulos e tivemos pagamento a menor de pontos de função. Então, isso dá um saldo nesse primeiro semestre que não seria utilizado de R$ 332.000. E depois tem uma de situação de repasses, né? Uhum. Pode subir, pode levantar. Bom, como nós explicamos na outra apresentação, nós teríamos o custo, então, se tivermos o acréscimo, se tivermos a aprovação desses novos serviços, o custo seria aquele da tabela, de R$ 7.009.000. Só que, como temos o saldo, esse saldo abateria os 332 mil. Então, na verdade, o valor ficaria distribuído, seriam esses novos valores aqui. Pode subir um pouquinho? Sobe mais? Então, o valor total. Então, o valor total para os CAUFs seria de R$ 5.341.053. E cada um desses aí apresenta o valor de acréscimo e o valor de... e o valor que estava previsto. Então, essa tabela, o objetivo é justamente esse, para demonstrar esse valor. Tá? Mas isso, assim, a gente já colocou essas tabelas aqui, considerando-se a possibilidade de aprovação para que os senhores pudessem ter os valores. Caso não haja aprovação, ou aprovação parcial, a gente tem que adequar o anexo 2, ou então manter o anexo como era na resolução anterior. Destaque, presidente, nas tabelas propostas. Esclareceu, conselheiro Anderson? Bem, eu volto a perguntar ao plenário aqui se devemos fazer a leitura ou se essa informação é suficiente. Se algum dos colegas quiser que se proceda à leitura, poderemos proceder. Colega Pi? Não, a minha questão, presidente, é se esses dados serão enviados para os CAUs estaduais, porque eu entendo assim que a leitura e essa explicação do Edson, sinceramente, não constitui base suficiente para a gente ter aquilo que a própria resolução diz, aprovação do ente institucional. Uhum. Em alguns artigos, isso foi redigido aqui, se ouve dizer assim, ouvidos os entes institucionais. Porém, há outros que dizem aprovação do ente institucional. Uhum. Então, eu considero que, da forma assim, de imediato, recebendo, eu não tenho a mínima condição de ter um juízo de valores e, muito menos, de relatar isto na plenária do CAU do Rio Grande do Sul, que é o verdadeiro ente institucional que tem que aprovar a questão. Então, eu queria... Isso é um pouco diz respeito àquelas manifestações nas outras plenárias ampliadas, que eu refaço aqui, até em homenagem ao que a conselheira Cláudia Pires pediu naquela vez, de que declarasse bem explicitamente isso. Eu entendo que a aprovação do ente institucional, ela
na minha opinião pessoal, ela é a aprovação pelo plenário do CAU-RS. Eu não vejo como, a menos que isso me seja enviado, e eu possa futuramente expor isso para o nosso plenário. Não vejo como obter essa aprovação assim, en passant, olhando, né, os números, e sempre pensar, ah, isso vai ser pouco, vai ser isso, vai ser aquilo. Acho que não é assim que se faz a gestão, desculpe eu estar dizendo isso, acho que a situação é um pouco séria. Então, a minha pergunta é, isso será distribuído para os CAU estaduais? Acho que terá que ser distribuído, independentemente do que acontecer na reunião daqui para frente. Acho que esse material tem que ser distribuído para que depois, no futuro, a gente possa manter uma manifestação real. Obrigado. O material já foi distribuído? O material foi apresentado na última reunião que o CSC teve junto ao Fórum de Presidentes na cidade de Campo Grande, onde se estabeleceu... Foi distribuído em Campo Grande para todos os presidentes? A apresentação desse custo. Foi distribuído um relatório parcial a respeito disso, né? E depois nós complementamos os relatórios a partir daquela reunião para o dia de hoje. Veja, a proposta que o CSC traz e que já foi amplamente discutida pelos representantes dos CAUs UF dentro do próprio CSC e pelos representantes do CAU-BR dentro do CSC, é esse custo orçamentário que difere pouco da resolução 71, a não ser os acréscimos que nós acabamos de ponderar aqui. A resolução estabelece que, após a aprovação disso, qualquer modificação nesse quadro deverá ser ouvida dos entes institucionais para que sejam feitas as modificações necessárias ao custeio e também do tipo de serviço. Bem, presidente, vamos lá. Vamos lá. Houve uma interrupção aqui na leitura para nós ouvirmos... Esclarecimento. Só um minutinho, Sidney, por gentileza. Colega Jefferson também, um instante só, está bem? Eu já vislumbrei daqui. Eu digo, o procedimento que nós adotamos normalmente é fazer a leitura, né, até o final, anotamos os destaques e depois vimos pela ordem discutindo os destaques e, havendo impasses, eles são votados, né? A interrupção foi para perguntar sobre a leitura, né, do texto, né, se haveria necessidade de leitura de todos os números ou se daria por lido, na medida em que todos têm o material em mãos e presumo que foi entregue antes. Eu não entendi direito se foi entregue, presidente, se esse material foi entregue aos... Presidente. Não. Na última reunião, foi acordado que o material ia ser enviado desde o dia 11 desse mês, foi enviado para os presidentes e para os conselheiros federais para análise. Mas foi enviado para os presidentes e para os conselheiros federais? Aí eu preciso saber da casa, porque a determinação houve. Os presidentes estão informando que não receberam, né? Então... Oi. Alô. Eu encaminhei o convite da pasta do Dropbox, plenária ampliada, para todos. E agora eu estou descobrindo que várias pessoas não receberam. Não receberam então, ou não abriram? Não. Bom, eles estão me dizendo que não receberam o convite. Ah, eu estou enviando de novo os convites, mas eu vou mandar por e-mail e, a partir de agora, todo o material do Dropbox a gente vai encaminhar por e-mail para não acontecer isso de novo. Mas os conselheiros têm costume, né, de acessar o Dropbox, né, e os presidentes parece que não têm esse costume. Né? Colega Raquel? Só para esclarecer, senhor, quando na última reunião do CSC, antes da plenária da reunião de Campo Grande, foi distribuído, sim, né, aquela versão lá. Agora, a versão após Campo Grande não chegou, pelo menos na minha caixa postal, não chegou nenhuma atualização desse relatório, né? A primeira visão do relatório que eu tenho pós Campo Grande é essa agora. Nós, presidentes, na verdade, né? Porque senão, viu? Bem, o colega Sidney também já fez um destaque aí pelas tabelas todas aí, e eu
Eu volto, vamos dizer, a dúvida. Eu acho que nós, se nós tivéssemos feito a leitura, já teríamos concluído, né? Para dar ciência a todos aqui do material. E, vamos dizer, no destaque apresentado pelo colega Sidney, discutimos aí se há alguma insegurança aí, por, vamos dizer, em função de alguma alteração que tenha sido feita desde a última aprovação, passando pelo material já distribuído em Campo Grande, e até esse daqui que foi mal distribuído, né? E, vamos dizer, visto que não atingiu o objetivo, que era dar ciência a todos, né? Colega Oswaldo? Não sei se ajuda, presidente, mas eu volto a insistir que os valores que nós iremos aprovar, viu, presidente P? Os valores que nós, em hipótese, iremos aprovar, são os valores que são referentes a duas situações específicas, a RIA e a apoio institucional, apoios institucionais, que são exatamente para apoiar os básicos na estruturação dos seus planos de informática, né? Então, eu penso que nós podemos fazer duas coisas. A primeira é entender e aprovar isso, porque lá no artigo, conforme o Anderson falou, no artigo 10, principalmente o parágrafo 1º, ele diz que essas estimativas poderão ser alteradas a qualquer tempo, ouvidos entes institucionais. O que eu quero dizer com isso é que eu não vejo razão para adiarmos a aprovação de uma resolução por conta de uma coisa que pode ser organizada depois. Os anexos, né? Exatamente. Eu não vejo sentido parar de aprovação da resolução por conta disso. Claro. É nesse sentido que encaminho. Senhor presidente... Nós temos inscritos aqui. Podemos ouvir os inscritos? Temos 3 inscritos. Podemos ouvir ou você quer se manifestar? O relator se manifesta no momento que achar adequado. Tá. É só uma consideração aqui a respeito disso, assim. A novidade que tem nessa tabela dos valores dos serviços correspondem à questão da RIA. Esta foi apresentada em Campo Grande, a todos os presidentes que lá estiveram, e aos serviços de treinamento, porque foram solicitados a partir da reunião de Campo Grande e foram orçados pela equipe técnica do CalBR e foram acrescentados para que pudesse apresentar hoje esses números a partir da solicitação de alguns presidentes que estavam naquela reunião. Eu não vejo prejuízo em os presidentes aqui concordando com esses números, nós estabelecermos a aprovação da resolução a partir daí. Agora, a outra opção é não prestar serviço algum desse e voltarmos ao orçamento já aprovado por esse plenário da resolução 71. É só uma evolução. Eu acredito que a explicação do colega Oswaldo já esclarece, né? Quer dizer, a resolução é a resolução, é a que rege o Centro de Serviços Compartilhados. Os anexos, eles são mutáveis, né? De acordo com as indicações do colegiado gestor, passando pela consulta aos entes que participam e pela aprovação do plenário, né? Porque depende de orçamento anual, né? Vamos ouvir os colegas que estão inscritos. Colega Sidney, colega Jefferson e colega Paulo Saad. Eu fico só na dúvida se essa questão dos valores apresentados nos anexos, nessas tabelas, já estaria em discussão ou se aguardamos no momento do destaque. Momento do destaque. Ok. Colega Jefferson. A minha dúvida era esta exata, colocada pelo presidente Sidney, as coisas na sua ordem, primeiro os destaques. Certo. Colega Paulo? Não, eu apenas quis prestar um esclarecimento, mas eu acho que se essa discussão está sendo remetida para o destaque, a gente então faz o esclarecimento no destaque. Bom, de qualquer maneira, eu creio que o principal da discussão, né, é que, vamos dizer, é o entendimento, né, de que a resolução, né, a resolução é o que é o texto que organiza o Centro de Serviços Compartilhados, é uma coisa. Os anexos, eles são mutáveis, mutáveis a partir de indicações do colegiado de governança, né,
enfim, e aprovação pelo plenário, né? Não é, o anexo é anexo, não é uma, vamos dizer, daqui a um ano está valendo a resolução e não está valendo, os anexos são outros, né? Isso eu acho que está esclarecido. Bom, presidente Haroldo, só... Pois não, colega Pi. Eu compreendo assim, o esforço do presidente Oswaldo e do conselheiro Anderson, mas eu fiz uma pergunta muito simples, né? Se esse material ia ser encaminhado para nós... Será? Será? Se não será. Foi, é isso que eu quero saber, porque senão não tenho como passar isso para o Caldo do Rio Grande do Sul. É. Não posso chegar lá e dizer, olha, fizeram algumas pequenas alterações, o valor são pouco, isso eu não estou interessado, eu preciso desse material para que haja a aprovação do ente institucional, conforme está dito na própria resolução. É. Isso que eu quero saber, se vai ou não vai ser enviado. No entendimento, né, que eu estou tendo aqui da questão, eu acho que nós temos como aprovar a resolução, porque com ela não há dúvida, né? E, eventualmente, o anexo pode ficar para uma apreciação da próxima reunião do CSC. É isso? É isso, Oswaldo? É isso, né? É, então, presidente, que não vão enviar isso que nós estamos recebendo aqui, visualmente, não vão nos enviar, é isso? Não vai ser enviado. Não, já deve ter sido. Já, bom, foi não, colocado. Não por Dropbox, eu acho que a forma e não pode ser essa. Vai ser enviado. Bom, era a forma usual que nós vínhamos usando até hoje, né? Mas já diante da dificuldade que tem tido os presidentes, né, vai passar a ser enviado então separadamente para os presidentes também, né? Vamos lá? Podemos ir aos destaques? Podemos? Então vamos lá. Rodrigo, por favor, artigo 4º, colega Sidney. Na verdade, é uma proposta de inclusão de dois parágrafos, quer dizer, o artigo ele permaneceria, entraria o parágrafo 1º com a proposta de texto, o Plano Diretor de Tecnologia da Informação, PDTI, do CAU, deverá contemplar o compartilhamento efetivo dos acessos aos dados de forma automatizada, bem como seu gerenciamento pelos CAU UFs e pelo CAU BR. Oh, vamos fazer o seguinte, você tem esse texto em arquivo, não tem? Tenho. Sidney? Tem. Colega Sidney. Mandar então, para... Por favor, Daniela, pega com o Sidney aqui o arquivo, porque aí ele copia e coloca em vermelho, como nós costumamos fazer, para facilitar a discussão. Né? E o parágrafo 2º, idem, também tem o texto pronto. Portanto, onde está escrito parágrafo único, ele, a proposta seria parágrafo 3º. Uhum. Nós inseriríamos o parágrafo 1º, que é esse que eu acabei de ler, e o parágrafo 2º, que eu posso ler, se for o caso. Pode passar, você tem o arquivo fácil, pode passar para a Daniela, que está atrás de você, e pode fazer a leitura, naturalmente, Sidney. Colega presidente Sidney. Ele já está inserindo lá. Perdão, qual é o... O 2º. Pode passar a leitura, se quiser. Então, parágrafo 2º. O compartilhamento efetivo que trata o parágrafo anterior deve ser eficazmente implantado ainda no ano de 2014, de forma a permitir uma maior integração entre os CAUFs e o CAUBR, e possibilitar aos CAUF o acesso aos seus dados de forma automatizada, que hoje estão na base de dados do CAUBR, podendo, assim, realizar análise e trabalhar a informação localmente. Na verdade, os dois se referem a acesso à base de dados. Certo. Não tem o arquivo eletrônico, não? Porque eu estou vendo que ele está digitando lá. Não, você não passou. Nós passamos aí para o... O eletrônico. Então, vamos gravar de novo aqui. Tem um pendrive. Está no teu pendrive aí. Isso. Mais à frente. É isso, esses dois parágrafos. Isso aí. Obrigado.
Certo. Pergunto para o relator, para os relatores, aí, o colega Oswaldo e o colega Anderson. Eu tenho dúvida. Desculpa. Anderson. É sobre. Já está em discussão esse destaque? Precisam da ponderação do relator? É, eu acho que podemos fazer como a gente. Tá ótimo. Então vamos lá. Eu pediria a atenção do técnico aqui, o Edson, para que pudesse me auxiliar em qualquer erro que eu possa ter de interpretação do que eu vou dizer. Sobre o parágrafo 1º, me parece que o acesso aos dados, de forma automatizada, ela já está disponível por parte dos CAUs UF. Uhum. Né? O problema que eu vejo nessa proposta, senhor presidente, senhores conselheiros, é que é a palavra bem como seu gerenciamento pelo CAUF. Ou seja, isso vai frontalmente contra ao objetivo central do CSC, que é decisões coletivas sobre o gerenciamento dos dados. Acesso aos dados, não há problema algum, eu não vejo problema. Agora, o gerenciamento desses dados poderá provocar serviços exclusivos de CAUs UF e que vai frontalmente contra o objetivo do CSC, que é a disponibilização e a discussão coletiva e a disponibilização coletiva de todos os serviços para todo o país. Esse é o único problema que eu vejo no parágrafo 1º. No parágrafo 2º, explicito um pouco melhor o que se estabelece no parágrafo 1º, e diz que o acesso aos seus dados de forma automatizada, isso eu já expliquei, que hoje estão na base de dados do CAUBR. Me parece que não existe base de dados do CAUBR. Podendo, assim, realizar análise e trabalhar a informação localmente. Realizar análise e trabalhar a informação localmente fica lacônico no sentido de que o trabalhar a informação localmente poderá provocar os tais serviços específicos dos estados que trabalharem com esses dados, o que não garante a distribuição coletiva de todos os serviços para todo o país, o que, novamente, repito, confronta com o objetivo estratégico do CSC, que são decisões coletivas e serviços para todos. São as únicas duas ponderações que eu tenho que fazer na proposta de inclusão dos dois artigos. Ô, Rodrigo, por favor, no parágrafo 1º, você sublinha, por gentileza, ali, a partir de, depois de automatizada, sublinha bem como o seu gerenciamento, bem como o seu gerenciamento, apenas isso. Que é o, vamos dizer, a relatoria está acolhendo o texto, mas está discordando, né, desse trecho sublinhado. E no segundo parágrafo, Anderson, qual é o... Anderson, no segundo parágrafo, há discordância em algum dos termos? Eu já, vamos dizer, foi sublinhado ali o trecho que você chamou a atenção. Isso, é o trecho podendo, assim, realizar análise e trabalhar a informação localmente. Para mim é lacônico. Assim? Para mim não dá para mim entender exatamente o que significa trabalhar a informação localmente. Trabalhar a informação para ter os dados de forma a utilizar no planejamento é um passo. Isso já é feito, né? Trabalhar a informação para gerar serviços é o passo que é frontalmente contra aos objetivos estratégicos do CSC, conforme a resolução 71. A dúvida que eu estou tendo é porque hoje já se trabalha a informação localmente, né? Não é? Não é, Edson? Os dados que possam ser retirados do SICAL. Não é isso? Não são, hoje já não há o acesso... Esclarecimento, por favor, do gerente técnico. O trabalho, né, vamos dizer, para cruzar dados, etc., ter informações específicas locais, municipais, etc., etc., etc.? Sim, o SICAL permite a retirada de relatórios. Uhum. O que nós podemos discutir é se todos os relatórios, né, se há algum relatório específico que não está previsto, que é, inclusive, uma das 43 demandas prioritárias, é justamente o avanço nos relatórios gerenciais. Agora, o SICAL já tem relatórios que permitem a análise de dados do CAUF, assim como a inteligência geográfica. Então, o IGEL também tem uma série de... Hoje nós já estamos... centenas de camadas que permitem cruzamentos de informação
e relatórios gerenciais. Então, isso já é feito. Então, isso já existe. Então não há incompatibilidade, me parece, com, vamos dizer, com o que está escrito no parágrafo 2º, né? É, o trabalhar a informação localmente pode ter esse sentido que o conselheiro Anderson realmente alerta. Se for a geração de novos serviços, ou se for prestação de outro tipo de serviço, ou outros sistemas paralelos ao SICAL, aí vai de encontro à resolução 5, 61, 60 e 71. Uhum. O colega Sidney, que foi propositor da... Tem uma solução, me parece, presidente, que é uma solução para contemplar essa preocupação do conselheiro Anderson, que seria, então, incluir ali, logo após o ponto no parágrafo 1º, garantindo a sua utilização coletiva ou a sua utilização por todos os outros CAUs, da UF, quer dizer, alguma forma que dê garantindo certeza... Garantindo a sua utilização coletiva, é coletiva. Isso? Coletiva. E isso no parágrafo 1º, eu acho que resolveria essa preocupação do conselheiro Anderson. E no parágrafo 2º, quando se fala ali realizar análise e trabalhar informação localmente, não é gerando serviços nem gerando sistemas, como foi dito. Isso também poderia ser colocado, se for o caso, dando essa garantia. O que está sendo proposto, na verdade, nesses dois parágrafos, é a possibilidade de acesso, claro, uso, utilização dos dados do CAU estadual. Certo, é claro. Isso que está sendo proposto. Então, seria, no parágrafo 1º, o colega Sidney está substituindo a substituição, está sugerindo a substituição do trecho sublinhado de forma automatizada para utilização coletiva pelos CAU-F e pelo CAU-BR, é isso, né? No lugar do trecho que está sublinhado, né? Para sua utilização coletiva pelos CAU-F e pelo CAU-BR, é isso? É isso. Pode substituir ali? Pode substituir, por favor, para ver se converge ali entre a relatoria e o que presidente, o presidente propõe. Não é substituindo, não é complementando, na verdade. Né? Vírgula, garantindo... Ele estava escrevendo ali certo. Vírgula para... Aí. Não, mas não resolve colocando antes lá, para sua utilização coletiva pelos CAU-F e pelo CAU-BR, não é isso? Exatamente isso, garantindo, presidente, garantindo a utilização coletiva. Tá, então, no lugar onde estava antes, Rodrigo, por favor, pode voltar para o lugar que estava... Presidente Haroldo, eu gostaria de solicitar que o Edson, por favor, explica o que significa, de maneira bem clara, para todos os presidentes e conselheiros, o que, que significa exatamente... esse gerenciamento, bem como gerenciamento. Me desculpe, você não foi muito claro. Eu gostaria que os colegas presidentes prestassem bastante atenção, os conselheiros também, para entender o significado do que pode acontecer a partir daquele pequeno trecho. Vamos lá. Pode apagar o trecho ali que o Sidney substituiu a proposta aditiva dele. Então, apaga a que foi substituída para ver se há convergência com o raciocínio da relatoria. Pode retirar, por favor, isso. Letra minúscula no G. Isso. Pronto. Vamos lá. E sublinha o trecho ali que foi adicionado, que é o garantindo sua utilização coletiva. Pronto. Edson? A questão que a gente solicita atenção do ponto de vista técnico realmente é o gerenciamento. O gerenciamento deve ser de forma coletiva, completando a fala do conselheiro Anderson. Agora, aqui, na verdade, a gente tem uma ênfase a algo que já está previsto na própria característica do CSC e da Resolução 5. O efetivo acesso de dados de forma automatizada já acontece. Uhum. Isso já acontece. Então, pronto. Não influi nem contribui. Garantindo a sua utilização coletiva pelos CAU-F e CAU-BR, isso aqui, na verdade, eu só
eu só alerto os senhores no sentido de que os senhores estão dizendo que todos os CAUFs e todos os CAUBR, e o CAUBR vão ter acesso a todos os dados, o CAUF, todos os CAUFs vão ter acesso a todos os CAUFs. Se for isso, dá essa abrangência. Então, também. Há convergência com a relatoria? Se houver, vamos para o segundo. Desculpe, o colega Napoleão e o colega Jefferson têm uma inscrição, mas eu... Bom, vamos lá, depois eu gostaria de ouvir a relatoria, se acolhe, porque se acolher, podemos passar adiante sem discussão, votação. Eu entendo que uma resolução como essa, ela tem que ser expressa de forma muito objetiva em relação às ações. Quando você começa a colocar elementos subjetivos que geram interpretações, não se sabe exatamente o porquê. É preciso que uma alteração seja justificada. Quer dizer, em que esse texto alterado, proposto, né, altera o conteúdo do texto original? Então, a gente tem que saber, porque se o Conselho vai votar essa deliberação, o Conselho tem que saber, bom, se alterar esse texto, o que é que isso significa? O conselheiro antes aventou uma questão que diz respeito, pelo que eu entendo, à operacionalidade e à segurança do sistema. Então, nós queremos saber isso. O que é que isso altera do ponto de vista da operacionalidade e qual é o problema hoje que deve estar subentendido na proposta de alteração. Existe um diagnóstico que diz que há um problema na maneira como esses dados hoje são gerenciados ou transmitidos ou o que seja. É preciso que a gente saiba, porque nós estamos aqui discutindo palavras e adjetivos e advérbios, mas o problema não é esse, né? Colega Jefferson. Colegas, nessa linha do debate e do esclarecimento, posso fazer uma contribuição como membro que fui do CSCC durante esses 6 meses. A evolução do sistema nesses primeiros meses do CSCC, ela era mais no sentido de garantir a mínima evolução do funcionamento do CICAL corporativo com as mesmas estruturas jurídicas e contratuais que o CAUBR propôs e tem assinado com os fornecedores. A partir de agora, nós dentro no CSCC imaginamos que estamos partindo para um segundo momento, presidente Haroldo. Um segundo momento onde vai haver uma nova contratação de uma nova empresa, já existe um TR sendo trabalhado para isso, que ele venha dar um avanço tecnológico no funcionamento do CICAL. Nesse sentido, o modelo que temos hoje, aí respondendo ao conselheiro Napoleão, ele é um modelo centralizador. Todas as demandas que os UFs fazem passam por um protocolo, passam por uma análise da equipe técnica que é chefiada pelo Edson Mello. Este é o caminho. Se tu fizeres hoje uma solicitação de mudança, de melhoria ou de dúvidas em relação ao CICAL, tu vais entrar nessa fila. O que nós estamos propondo é como foi apresentado em Campo Grande pela assessoria técnica do CAU Rio de Janeiro, onde, inclusive, o presidente Haroldo estava presente e pôde apreciar, é que, a partir de agora, os CAUF deixam de ser apenas questionadores e proponente de sugestões a este protocolo e possam passar a ser agentes efetivos nas alterações. Exemplo, o presidente Sidney, que me dê auxílio se eu estiver equivocado. O auto-vistoria. Houve uma demanda do CAUF, a equipe técnica do CAUBR se debruçou em cima da demanda, deixou de lado outras prioridades para atender e implantar a demanda do CAU-RJ. Se o modelo que estamos propondo tivesse em vigor, a equipe técnica do CAU-RJ teria capacidade de implantar o seu sistema de autovistoria,
no âmbito do Estado, nos seus arquitetos registrados, e essa tecnologia ficaria disponível para os outros KUF que assim o desejarem, pudessem aderir a essa inovação, a essa proposta, essa demanda oriunda, então, do KUEJ. É este o objetivo, que eu entendo, que está sendo proposto. Inclusive, foi colocado a proposta, aprovada por unanimidade, como uma tendência a ser, desejar, a ser implantada na reunião do Fórum de Campo Grande, inclusive com a presença do presidente Haroldo. Então, eu vejo que o texto ele deve refletir essa perspectiva. Nós apoiamos essa perspectiva de avanço real em relação ao modelo atual. É, eu preciso fazer um esclarecimento, então. É, há uma questão grave aí da maneira como o colega presidente Jefferson apresenta e que aí já me preocupa nas duas, vamos dizer, se os dois parágrafos estão propondo isso. Aí, realmente, eu acho que deve ser uma preocupação de todos nós, conselheiros federais, e todos nós, presidentes. O nosso registro é nacional. Não é razoável, para usar a palavra mais suave, né, que um CAU estadual realize um procedimento excepcional, especial, para os, aspas, registrados em seu estado, já que não existe registrados em seu estado. O registro é nacional e qualquer arquiteto de qualquer unidade da federação deve ter acesso pleno a qualquer trabalho em qualquer local do país. Então, me parece que há um erro de origem nesse raciocínio. Não existe arquiteto registrado no CAU do Rio de Janeiro. Os registros são nacionais e a possibilidade de atuação do arquiteto é garantida por lei em todo o território nacional. Tanto é assim que o sistema de auto-vistoria, a adequação, né, do sistema SICAL ao decreto da Prefeitura do Rio de Janeiro foi feito e para uso do escritório do Luciano, no Ceará, se ele quiser, ele pode fazer o RRT, fazer tudo, fazer o que tem que fazer, né, do Ceará, a partir do Ceará. Né. Eu tenho a impressão que isso nós devemos preservar radicalmente. Então, acho que isso aí já me preocupa. Se esses dois parágrafos significam o que o colega Jefferson pôs, o colega Sidney, aí realmente preocupa gravemente, porque contraria fundamentos, né, que vêm desde a Resolução 5 e, antes disso, desde a Lei 2378, de 2010. Colega Oswaldo? Pois é, exatamente. Esse é o motivo que eu solicitei que o Edson pudesse explicar, dando exemplos. A ideia de abrir o sistema para que, em cada UF, os dados possam ser trabalhados, gerenciados, criando situações particulares, essa é uma situação da qual nós reprovamos quando aprovamos o primeiro item da Carta de Goiânia, que é a unicidade do sistema. Ela vai no sentido contrário do que os presidentes aprovaram naquele dia em Goiânia. Quando, em Campo Grande, se aprovou, por unanimidade, a inclusão da arquitetura SOA, era para se discutir, não se implantar, colega Jefferson. Não discutimos, não definimos a implantação da arquitetura SOA. Nós definimos que a arquitetura SOA faria parte do relatório como indicativo para discussão e aprofundamento no que é arquitetura SOA, porque eu acho que a grande maioria aqui não sabe o que é, nem eu. Eu jamais apoiaria instalar uma coisa sem eu conhecer. Eu, pessoalmente, não apoio. Se eu não conheço, eu não apoio. Eu não vou onde eu não conheço. Eu não vou onde eu não sei. Eu tive que aprender muito, dentro do CSC, muito dessa parte, porque, senão, eu não tinha nada que fazer dentro do CSC.
Então, eu digo que essa visão não é a visão que nós cunhamos lá atrás. Se vai alterar é outra história. Isso depende, então, do fórum se reunir, tirar uma posição depois dos conselheiros também, e ainda o final, levar em consideração o funcionamento pleno do que é o SICAL. Então, por isso que, desse ponto de vista, eu pedi, primeiro, ali, aqueles dois parágrafos, da maneira com que estão ali, eu acho que simplesmente garantir o acesso a todos os dados, a base de dados, isso tem que estar garantido. Inclusive a todos os relatórios, eu não vejo problema. Isso nós já discutimos. Agora, começar a produzir, imagina, eu vou fazer um tipo de certidão aqui, Luciano vai fazer uma outra lá. Que Brasil é esse? Que Brasil, que coxa de retalho nós vamos começar a construir? É um retorno ao antigo sistema. É simplesmente o retorno ao antigo sistema, que não significa evolução nenhuma, pelo contrário, é involução. É isso. Senhor presidente? Nós temos inscritos, colega Anderson. Gostaria de fazer uma intervenção nesse ponto, por favor. Sim, que nós temos, só para tranquilizar os colegas aqui, temos inscritos a colega Cláudia, Saad, Sidney, Tito e Cristina Evelise. Veja, senhores, o presidente Oswaldo, na sua fala, tentou estabelecer essa motivação, e o presidente Haroldo também. Eu não vejo como impossível a contribuição de qualquer Estado a partir da base de dados trabalhada para que se proponha um novo serviço, um novo procedimento que se estabeleça. O que não pode acontecer é esse procedimento não ser coletivo e aprovado por esse coletivo. O exemplo, por exemplo, de uma certidão é bem claro com relação a isso. Se elabora, vou disponibilizar esse tipo de certidão, mas tem uma outra aqui que está proposta. Ela precisa ser substituída, então, pela que está proposta. E essa substituição só pode ser tomada pelo coletivo. Pelo coletivo. Não há problema algum se estabelecer acesso à base de dados como hoje é feito e produzir qualquer circunstância que venha melhorar o serviço dos arquitetos brasileiros, mas precisa melhorar o serviço dos arquitetos brasileiros. E aí é como isso vai ser feito, aqui é o problema. Não é o que vai ser feito, mas como isso vai ser feito. E aí é que se precisa de se ter um gerenciamento coletivo desse como. E se nós deixarmos que isso fique a cargo de um ou dois CAL 3 UF, nós não conseguiríamos ter o gerenciamento coletivo deste como. É só isso. Quer dizer, desenvolver lá e passar pelo coletivo, eu não vejo algum problema. Mas, do jeito que o texto está escrito, eu nem sei se essa é a proposta, se essa é a intenção do CAL do Rio de Janeiro, mas, do jeito que o texto está escrito, dá margem a essa interpretação. Não pela ação do presidente Cid, mas talvez pelos o que os sucederem. E a todos que estão aqui. É só essa a preocupação do CSC. Nós precisamos garantir as decisões coletivas e que sirvam para todos. Desenvolver algo e disponibilizar para todos não é a mesma coisa que eu estou dizendo. É isso. Vamos lá, pela ordem, a colega Cláudia, depois o colega Saad. É só uma questão de esclarecimento, não ficou claro que nem na fala do presidente Jefferson, nem nas outras falas, o que de fato é o dificultador no uso dos dados, das informações presentes dentro do SICAL. Não fica claro também no relatório. Então, eu gostaria que a gente esclarecesse para a plenária aqui quais são os principais gargalos, o que está acontecendo. Obrigado. O colega Saad. Bem, eu me sinto a obrigação de fazer uma fala de esclarecimento sobre o meu ponto de vista. Primeiro, eu queria colocar a necessidade da gente ficar, a gente entender que as questões de segurança do sistema, seja ele um sistema descentralizado, multifacetado, com várias funcionalidades, a segurança é dada. A forma de se controlar e se monitorar acessos é perfeitamente possível. Isso faz parte, hoje, do dia a dia da gerência de TI de centenas, talvez milhares de empresas.
não é? Então, a questão da segurança, eu acho que ela depende da segurança que se quer. Né? Os modelos de segurança serão definidos de acordo com os objetivos a alcançar. Então, eu acho que a questão da segurança não é o caso aqui. Durante a discussão desse objetivo de se aproveitar a inteligência dos técnicos de TI dos diversos estados, e não só dos técnicos de TI, mas também dos técnicos da administração dos CAU-UF, esse objetivo é o objetivo visando avançar e avançar o mais rápido possível coletivamente. Né? Eu acho que concordo que não há possibilidade da gente colocar em risco, né, a unidade, a possibilidade da contribuição de todos para todos. Né? Esse é que é o objetivo. O que ocorre hoje é que existe uma dificuldade, e aí, por ser um membro do colegiado gestor, eu me vi obrigado a ter acesso ao que está acontecendo no meu CAU, né, no CAU que eu tenho acesso. E descobri, de fato, dificuldades no acesso aos dados do ponto de vista sistêmico, dentro do sistema, ou seja, podendo fazer os relatórios do sistema, podendo formulários próprios, sobretudo, eu vejo que esse gargalo acontece nas propostas incipientes da nascente fiscalização via SICAL. Essas dificuldades que só serão superadas pela criatividade, né, dos nossos assessores de TI, muitos com uma inteligência acumulada e experiência que podem criar situações, e assim como aconteceu em Minas Gerais, quando se criou lá o APP de arquiteto protagonista visando a fiscalização. Essa é só uma entre muitas possibilidades. Né? As formas de se fiscalizar feiras, se fiscalizar distritos industriais, são formas que a gente pode adotar, formas centralizadas. Tudo isso vai depender de ter um formuláriozinho e tal, processos de composição de inteligência, que é preciso que os indivíduos ali que estão nos TIs locais e fazendo processo de fiscalização possam ter um mínimo de acesso sistematizado aos dados. Sistematizado significa poder não baixar uma relação, não fazer as tabelas Excel manuais, mas fazê-las através da entrada no sistema, ler o sistema, poder fabricar esses formulários tipo de gêneros de fiscalização diferente. Isto foi o que eu vi. Né? E, a partir disso, se discutiu a arquitetura de serviço, a arquitetura SOA, tudo isso não está sendo, a preocupação, me parece, nesse momento dessa discussão. Isto, na verdade, o nosso colegiado gestor já colocou na sua agenda e vai discutir, vai conversar, vai implantar. Isso está em andamento, e o objetivo é chegar lá. Né? O que foi colocado pela plenária do CAU-RJ, que é o que o Sidney encaminhou como adendo, é o mero acesso informatizado neste momento para permitir que haja um nível de trabalho com os dados automatizado, e não através de relações que se tira, downloads que se dá num determinado retrato de momento, mas sistemas dinâmicos de uso desses dados para fazer formulários, uma nova ideia, busca dados aqui e acolá, vai no IGEL, pega a informação, vai num outro tipo de base de dados industrial. Então, este tipo de manipulação dos dados, visando construir formas para atender as necessidades de fiscalização, é que eu sinto que seja a proposta colocada. Eu acho que isso liberta, né, a criatividade, liberta a inteligência. Agora, garantir que o fruto desse trabalho seja
beneficiado a todos, né, seja benefício para todos, sim, essa é uma necessidade também. Vamos então, lá. Eu queria fazer, só para concluir, por favor, presidente, queria dizer o seguinte, o que está colocado aí não me parece que seja ameaça ao sistema único. Eu acho que a gente pode até adendar, criar ali eventuais salvaguardas no texto, como foi aquela que foi colocada ali, mas eu entendo que, independente da arquitetura SOA, não estou falando da arquitetura SOA, que é a proposta colocada que vai fazer um avanço sistêmico, mas esta vai ser trabalhada por nós. Vamos ver como é que se pode fazer e tal. O que está colocado aí não é isso. Esse é um primeiro passo, de alcance limitado, né, apenas para garantir essa possibilidade. Obrigado. Obrigado. Eu peço à mesa, por favor, que faça a contagem do tempo no modo regimental. No momento em que algum colega assumir a palavra, comece a fazer a contagem do tempo para que não fique prejudicada a discussão e o tempo total de debate dessa coisa. Não adianta colocar o tempo para rodar quando o colega já está falando há 4 minutos. Por favor, atenção, então, tá? Peço ajuda da mesa. Sem a mesa, vamos dizer, os funcionários de apoio são fundamentais, e por isso, né, por isso meu apelo, para que fiquem mais atentos, né, ao andamento do trabalho. Eu peço também aos dois relatores que vamos ouvir, nós temos ainda 5 colegas inscritos, vamos ouvi-los, para não ficar um ping-pong, né, vamos ouvi-los, anotar o que há de dúvida, e ao final fazemos um encaminhamento, pelo acolhimento ou não, né, dos dois parágrafos sugeridos, ou se houver algum ajuste proposto no meio do caminho. Né. O colega Sidney, na sequência, o colega Tito. Presidente Haroldo, logo numa outra fala anterior, sua, foi manifestada uma preocupação com relação, por exemplo, às carteiras. E o presidente tranquilizou a todos, dizendo que esta é uma tarefa dos estados e que será repassada essa obrigação dos estados com as carteiras. E nem por isso se perderá a questão do controle dessas carteiras, da emissão dessas carteiras. Ela apenas se dará num ato de governança de cada Estado. Portanto, o que se está colocando aqui, se estabelecendo aqui, é uma proposta de acesso aos dados que são do SICAL. Ninguém está propondo aqui manipular individualmente, por Estado qualquer, os dados dos seus registrados. Não é isso. O que está se propondo aqui é a forma de acesso a esses dados, que hoje, lamentavelmente, a forma de acesso se faz de uma maneira quase que, eu diria, mecânica, ela não é de uma maneira automática, ela não se faz imediatamente, ela, inclusive, quando um Estado, qualquer Estado, faz uma determinada demanda para resolver um determinado assunto, essa questão entra no que se chama de fila eletrônica, e fica a equipe do CalBR sobrecarregada para atender todas essas demandas, que se tivessem a possibilidade de acesso de forma automatizada, seriam resolvidas nos próprios estados. Sem se perder com isso, essa preocupação que eu reconheço, que é legítima e concordo, com essa preocupação de não disponibilizar os dados, as informações para todos. Evidentemente, que com a garantia da utilização coletiva pelos dados, me parece que essa interpretação equivocada fica esclarecida. Então, apenas para terminar a fala, eu queria chamar só essa atenção dos presidentes, do presidente Haroldo, que o que se está colocando de fato aí é essa visão de possibilidade de uma governança efetiva dos estados, sem se tratar os dados de uma forma isolada, os dados continuam integrados, o sistema é integrado, o grande avanço que nós tivemos, e realmente foi o sistema unificado, dando a possibilidade democrática do exercício profissional dos arquitetos e urbanistas em todo o país. Então, isso tem que estar segurado, evidentemente. Não há menor possibilidade
de se pensar algo diferente disso. O que está se solicitando e na inclusão dessa resolução é essa garantia do acesso de forma automatizada das informações daquele Estado, para que ele possa operar, trabalhar e exercer a sua governança. Obrigado, colega Sidney. Colega Tito, e na sequência, a colega Cristina Evelise. Bom, presidente Haroldo e colegas, eu acho que a gente está no difícil desafio aqui de seguir um caminho que nós seguimos já em outras discussões, como fundo de apoio, cal básico, etc. É conseguir traduzir valores nacionais, mas compreendidos pelas realidades locais. A vivência de um cal como o nosso, que a gente pode considerar mediano sobre vários aspectos, certamente difere muito dos demais em algumas questões. E aí, poder ter um sistema que compreenda, sistema, leia-se tudo, todo funcionamento, que compreenda essas disparidades e, a partir delas, agregue novos valores, isso acho que é muito legal, ou seja, usar o conhecimento do dia a dia da nossa equipe e das demais equipes técnicas associadas de TI para produzir novas soluções, que, eventualmente, podem ser mais efetivas em determinadas regiões. Eu acho que a grande preocupação que a gente tem que ter é que qualquer nova funcionalidade ou nome técnico que o valha passe por uma aprovação do grupo gestor. Ou seja, ele pode até ter um funcionamento para regiões específicas, por exemplo, auto-vistoria, não vai acontecer no Espírito Santo tão cedo, porque a gente não tem legislação para isso. Mas ela estaria alinhada a um desejo de implantar, inclusive, no Brasil inteiro. E aí teríamos isso passado pelo comitê gestor. Então, acho que esse termo gerenciamento, ele me parece muito amplo. Eu acho que a gente tem que tomar um certo cuidado com ele e colocar um ponto de convergência, que é o da decisão, e aproveitar o que a gente tem de melhor, que é a compreensão das várias realidades em cada lugar do Brasil e utilização das diversas equipes. Ou seja, se temos equipes de TI locais que podem resolver problemas locais e que podem ainda se atender demandas nacionais, ótimo, desde que isso seja feito no interesse e na aprovação, no acordo comum, que acontece nesse grupo gestor específico. Obrigado, colega Tito. Colega Cristina, na sequência, o colega Joel. Colegas, eu não consegui compreender no que é que esses dois artigos, e agora, depois de dadas essas explicações pelo o colega Sidney proponente, o relator, o Edson Mello e os demais colegas que se pronunciaram, pelo seguinte, no artigo 4º, a evolução dos serviços, eu entendo que nessa palavra evolução já está contida essa possibilidade de melhoria de prestação desses serviços ou de ampliação da prestação desses serviços. Então, a evolução, essa palavra, né, ela tem esse significado. Então, se vai chegar uma demanda nova, uma necessidade nova, como a autovistoria no Rio de Janeiro, essa, no artigo 4º, está claro de que esse serviço específico, que vai ser entendido como um acréscimo, ele vai passar pelo colegiado. O colegiado vai entender qual é a necessidade do CAUF. O colegiado vai ter que passar, inclusive, entendendo essa necessidade de implantação e apresentando custos para essa implantação, aos entes institucionais, que somos nós, CAUF e CAUBR. Então, acho que essa própria palavra evolução já contempla o que o artigo 1º e 2º proposto pelo colega Sidney está querendo detalhar, mas abrindo uma possibilidade de interpretação duvidosa. Então, na medida em que a gente tem um colegiado de governança que se propõe a receber essas demandas, a entendê-las com o PDTI, isso vai vir para ser autorizado ou não? Agora, é importante a gente perceber, como na fala do colega Tito, que se eu, por exemplo, no CAU da Paraíba, não vou precisar de uma autovistoria hoje, amanhã eu posso precisar e eu sei que esse serviço está disponível. E aí eu vou acessar esse serviço a partir da minha necessidade. Então, são coisas que vão se complementar, mas que estarão disponíveis para todos. E o modo de utilização e de disponibilização para os arquitetos daquele Estado, a partir da necessidade, vai ser igual como do Estado original que trouxe.
a demanda. Isso é que é o principal espírito que tem que se atender. É o modo de prestação desse serviço para todos os arquitetos. Porque o registro, presidente Haroldo, como diz nosso artigo 5º da nossa lei, o registro é no KUF, sim, do profissional. Muito embora esse registro nos dê a possibilidade e o direito de atuação nacional. Mas é no KUF, então eu vou estar tratando de demandas específicas. Mas se eu saio do meu estado para o Rio de Janeiro para atuar, eu vou, então, talvez levar essa demanda de um serviço que já, o SICAL já vai me possibilitar, através da governança. É isso, eu não estou compreendendo no que é que vem contribuir. Só um esclarecimento. Quando eu digo que registro é nacional, é que no deslocamento pelo país ele não muda. É um registro único, nacional, sequencial, não é? Independente da unidade da federação, diferente do que era o nosso registro no antigo conselho. Né? Bom, vamos lá. Pela ordem, o colega Joel, na sequência, o colega Luciano, depois o colega Roberto Pi, depois o colega Raquel. Se eu peço que, assim que concluir esse grupo, que nós ouçamos a relatoria e votemos a inclusão ou não dos parágrafos. Né? Colega Joel, por gentileza. Bom, eu acredito que a contribuição que existe, né, a proposta do CAU-RJ, está em sintonia com o que todos nós estamos falando aqui. Realmente, a questão de gerenciar os dados é um ponto que leva a questionamentos. Talvez não seja esse o caso de se introduzir esse gerenciamento. Mas é fundamental que se introduza um tipo de aperfeiçoamento no compartilhamento desses dados. Seguramente, hoje está havendo lacuna, e muitas lacunas, inclusive, que prejudicam o trabalho que precisa ser feito na esfera dos CAUFs. De modo que eu compartilho com a preocupação que foi colocada tanto do colega Anderson, quer dizer, de não quebrar esse espírito de unicidade de todo o sistema, mas também eu critico e confirmo que é necessário aperfeiçoar a ferramenta para que se torne mais eficaz o compartilhamento dos dados necessários. Obrigado, Joel. Colega Luciano, na sequência, o colega Roberto Pi. Colega, nós discutimos muito, ao longo desses meses, todo esse processo do SICAL, e a evolução dos trabalhos, trabalhando, inclusive, em conjunto com os entes federativos. Eu gostaria de colocar uma questão da segurança. O Paulo, que muito contribuiu no colegiado gestor, Paulo Saad, quando ele disse que a segurança é uma coisa menor. Não. É básico, é fundamental nesse processo. Eu não posso permitir que uma ação lá no CAU Ceará, de gerenciamento de dados, dê uma confusão grande no sistema SICAL. Quando foi apresentado a SOA lá no, na reunião de Campo Grande, a minha proposta foi que nós considerássemos no colegiado de gestor para estudar a SOA, ver as consequências dela, ver a compatibilização dela com o SICAL corporativo, com o IGEL e com todas as peças que compõem esses elementos. Eu acho que o Napoleão levantou uma questão básica, né, que é o que é que nós queremos mesmo. Nós queremos, e aí eu vou fazer a proposta, uma proposta aqui no artigo, no capo do artigo 4º, é deixar definido o que são princípios. Então, seria o seguinte, presidente Haroldo, a evolução dos serviços compartilhados da tecnologia de informação, TI, do Centro de Serviços Compartilhados, dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, SICAL, atenderá ao que dispuser o Plano Diretor de Tecnologia da Informação, PDTI, do CAU, tendo como princípios a unicidade e o atendimento às demandas locais. E aí, nós vamos colocar tudo isso,
para que o colegiado gestor, junto com as suas comissões técnicas, com seu assessoria técnica, dizendo melhor, e com os entes federados, a cada momento, incluir aquilo que for fundamental. Hoje nós estamos fazendo uma análise baseada no que nós construímos para trás. E só estamos fazendo essa análise porque construímos. Amanhã, daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, talvez esse sistema já também esteja recebendo críticas. Agora, uma das questões básicas, colega Jefferson, é que se a nossa equipe técnica do colegiado de gestor não está atendendo às demandas, nós temos duas avaliações e duas alternativas. Ou ver se é a quantidade ou ver se é a capacidade técnica. E aí alterá-las. E aí vamos atender às demandas. Mas eu acho que essa minha proposta de emenda, ela estabelece os princípios e vamos construir baseado nesses princípios. Sem colocar dúvidas, sem colocar problemas de garantia na segurança do sistema e da eficácia. Pode ditar. Me permite uma parte, presidente? Mas o tempo já passou. A parte é incluso no tempo, já acabou o tempo. Só um instantinho, já. Mas, de qualquer maneira, eu te inscrevo aqui, não tem problema. Pode ditar, por gentileza, é após qual expressão? Após... Qual a palavra? Do PDTI, do CAL, vírgula. Tendo como princípio... Não, em cima. Em cima, no artigo. No artigo. PDTI do CAL. Do CAL, vírgula. Tendo como princípio a unicidade e o atendimento às demandas locais. Princípio, a unicidade... E os atendimentos às demandas locais. Tendo como princípio a unicidade e o atendimento às necessidades, às demandas? Demandas locais. Também tem um E a mais. Isso, por favor. Não, o outro que está a mais. O outro, esse que está. Tendo como princípio a unicidade e o atendimento às demandas locais. Está certo, Luciano? É. Acraseado. Eu pergunto ao colega Roberto Pi, podemos ouvir o colega Jefferson, que ele pediu uma parte já após a conclusão do tempo, mas se o colega permitir. Jefferson, por gentileza. Obrigado, presidente. Só para esclarecer, a minha fala foi no sentido de estar convencido que o sistema pode evoluir muito mais rapidamente, considerando não apenas a equipe do CAL-BR, que tem nos atendido, mas considerando os outros TI, as outras equipes que existem e estão disponíveis hoje nos CAUF, e que não estão sendo utilizados a pleno vapor. A proposta que eu entendo, que tem esse apelido de SOA, tem sido utilizado, como foi demonstrado lá, por grandes empresas, com uma perspectiva de avanço muito mais rápido, não é? De eficiência, sem nenhuma perda de qualidade, no sentido de segurança, unicidade. São palavras que eu não uso, que eu não coloquei aqui, quero deixar bem claro. Perspectiva de termos uma velocidade muito maior no aperfeiçoamento do sistema, que é de todos. Muito obrigado. Colega Roberto Pi, na sequência, o colega Raquels. Acho que a parte do presidente Jefferson, de certa forma, se soma ao que eu iria falar. Eu vejo essa preocupação deste chamado controle centralizado, e é controle centralizado, infelizmente, com uma coisa que não é própria de nós, arquitetos. Veja os exemplos que foram dados. Imagina se a pessoa faz uma certidão incompatível com as outras. Imagina se ele fizer um registro. Isso é próprio de uma burocracia oficial em todos os órgãos. Nós, arquitetos, deveríamos pugnar pela criatividade. E não vejo, não tenho dúvida nenhuma de que existe TI em diversas unidades da federação com diferentes graus de desenvolvimento. Agora mesmo recebemos... oriundo do concurso, uma moça com qualidades notáveis, e acho que essa
liberdade de trabalhar. Ninguém vai produzir uma nova certidão, produzir um novo atestado. O que nós temos é que trabalhar dados. Por exemplo, nós temos convênio com prefeituras. A primeira delas no Rio Grande do Sul, Carlos Barbosa. Nós vamos receber os dados da prefeitura. Nós temos que trabalhar com os dados variados do SICAL. Nós não temos que ficar fazendo demandas para entrar numa fila e receber isso, temos que receber. Existe no UTI uma figura chamada cubo de dados, que as pessoas, que as empresas que trabalham no UTI têm a inteligência de abrir para todos. E nós não temos, nós estamos preocupados com o aspecto burocrático, que eu repito, acho pouco próprio da nossa profissão de arquiteto, sabe? Assim, fico meio perplexo de ver essa argumentação, porque nós poderemos, e o que o Jefferson disse é verdade, progredir com mais velocidade, muitas vezes com novos caminhos, com muita propriedade, e vão ficar bloqueados por uma visão burocrática de como autorizar ou não um trabalho dessa natureza. Isso é que me preocupa essencialmente, sabe? Poderíamos até fazer um pacto, ninguém produz certidões, ninguém produz registros diferentes, isso é simples. Não é essa a finalidade para a qual nós estamos contratando pessoal de TI para produzir certidões, isso é uma coisa simples. Então, eu vejo que essa preocupação, a mesma que preocupação de dizer eu não sei o que um CAU estadual no futuro fará com isto, eu também não sei o que o CAU BR no futuro fará com isso, nem o que esse colegiado no futuro poderá fazer com isso. Nós não temos esse controle sobre o futuro, ninguém tem. Ninguém tem. Não, o coletivo é um termo muito... Existem coletivos e coletivos, meu caro. Mas olha aqui, ó, eu acho que nós estamos tentando barrar uma questão que é a criatividade que é inerente da nossa profissão. Obrigado. Colega Raquelson, e logo em seguida eu vou devolver aqui a relatoria e vamos resolver o assunto. Nós estamos há mais de uma hora nesse artigo. Presidente, eu vou tentar aqui pontuar alguns pontos, partindo da palavra do presidente Pi, quando ele fala em criatividade. Né? De fato, eu entendo que, e aí somando com a fala do presidente Sidney, que há, de fato, uma dificuldade grande no sistema hoje, dessa criatividade no campo da gestão, né, você ter uma amplitude maior de informações. Então, enquanto a possibilidade de se acessar dados, de se cruzar dados, informações, se ter realidades mais específicas, mais locais, ótimo, excelente. Tá? E aí eu faço uma pergunta que também é uma dúvida. Quando se fala em acesso a dados e acesso a códigos, porque acesso a dados não significa que você vai manipular o sistema, que você vai alterar o sistema, que você vai criar sistema. Dado é uma coisa, código talvez seja outra. Talvez o Edson possa me confirmar isso. Não é? E eu acho de bom ouvir, de fato, esse acesso automatizado, né, às informações. Você criar, né, dentro da criatividade, você tem que ter mais informações no seu gerenciamento, na sua gestão. Agora, eu vejo que isso vai ser fruto da evolução do sistema, logicamente. O colegiado de governança vai pensar nisso, de evoluir o sistema SICAL para que nós tenhamos lá nas nossas bases facilidade de pegar esses dados. Talvez, porque dados que me interessam, talvez não interessam ao presidente Pira no Rio Grande do Sul, que é outra realidade. Né? Mas nós precisamos ter acesso a esses dados. Então, não vejo problema. Agora, eu não vejo como um parágrafo, uma resolução, ditar, dizer o que precisa ter no PDTI. O que vai dizer que tem no PDTI é o termo de referência. É o termo de referência. O Luciano foi muito feliz quando colocou essa alteração lá no capo do artigo, tá? Porque aí segurou a necessidade e segurou, né, o atendimento à coletividade. Né? Uhum. Bom, tudo bem. Essa questão do gerenciamento que está colocada aí, esse gerenciamento já é feito pelo colegiado, né, de governança. Então está garantido. Está, né, garantido. E o que eu falei há pouco tempo, bate com a questão, né? O sistema aberto, não vamos esquecer essa questão de sistema fechado ou de aberto, como falou aqui o SAT, com relação à segurança. A gente quer e precisa de um sistema dinâmico. Né? Acho que talvez esse acesso a dados bata com essa necessidade de ter um sistema dinâmico. Tá? Uhum. E aí eu proponho, presidente, a inclusão, inclusive, dentro do colegiado de governança, a representação do GT de gestão do Fórum de Presidentes. Porque essas necessidades que eu falei há pouco, né, do acesso aos dados, os presidentes vão colocar dentro do colegiado de governança quais são as necessidades e quais são as dificuldades de acesso. Tá? Então, assim, no meu entender, eu me permito ao presidente Sidney, eu vejo desnecessário esse parágrafo primeiro aí, né, porque eu vejo que isso aí vai ser fruto da evolução e está garantido na alteração que o presidente Luciano propôs. Obrigado, Raquel. Bom,
bem lembrado que o colegiado gestor vem funcionando, né? Ele foi proposto de modo paritário e tem funcionado, inclusive, majoritariamente com a presença dos colegas presidentes, 4 presidentes contra 2 conselheiros, né? E sem nenhum problema, assim, não há nenhuma intenção assim, de haver prevalência, né? E tá, eu acredito que é a evolução que se pretende, né? Que seja discutido nesse colegiado, apresentado e evoluído, né? É o espírito esse, né? Não há nenhum espírito de pô, a informação é de A ou é de B. A informação é do CAL, né? Em benefício da arquitetura e do melhor atendimento à sociedade, né? Relator, eu gostaria de ter um encaminhamento, né? Para nós, se for o caso, né, não havendo acolhimento, para votarmos e podermos ir para os outros destaques, né, já anotados aqui. Né? A relatoria, senhor presidente, após ouvir todas as ponderações aqui, se sente bastante esclarecido a respeito da proposição que o presidente Sidney aqui nos traz, principalmente na fala do mesmo, onde propôs 2 textos a serem analisados. E eu acho que todo mundo tem razão, todos que falaram aqui, a partir, obviamente, dos esclarecimentos da colocação do presidente Sidney, depois eu efetivamente falei do presidente Pi, e eu tenho uma proposta de alteração por completo desses 2 parágrafos propostos pelo presidente Sidney, e gostaria da atenção dele, para ver se isso, a proposta que eu vou fazer aqui, ela contempla as 2 preocupações e também as explicações pelo fato de ter proposto. Eu condensaria esses 2 parágrafos num único com a seguinte situação. O plano diretor... Só um instantinho. Pode, por favor, vai digitando logo, né? Conforme ele editar, vai digitando, por gentileza. Isso, aí. O plano diretor de tecnologia da informação, PDTI... vírgula, a ser implantado eficazmente ainda no ano de 2014. Permite uma... Esses adjetivos não são próprios, né, para uma resolução, para uma norma, né? O eficazmente fica desnecessário aí. É, né, porque eu estava tentando pegar a mesma proposição que ele fez no é que seria necessário limpar, né, eficazmente, maior integração, ou permite então, a ser implantado ainda no ano de 2014. Isso. Vírgula, deverá contemplar o compartilhamento efetivo dos acessos aos dados de forma automatizada garantindo a utilização coletiva das soluções encontradas pelo CAL-BR e CAL-UF, nos termos do CAPT do artigo 4º. Deste artigo. Ou deste artigo. O que eu quero com isso? Eu quero tentar juntar a preocupação que me pareceu a maior nessa proposição, que é o acesso aos dados e trabalhar esses dados em prol de informações necessárias ao gerenciamento dos CAUs estaduais. O CAPT do artigo 4º, ele já estabelece com muita clareza, né, que qualquer evolução no sistema, ele deverá ser aprovado pelos entes do compartilhamento. Então, isso é uma forma de se ter acesso aos dados, de estar, que já se tem, mas que se fortaleça a necessidade de ter acesso aos dados, que o plano diretor de tecnologia seja desenvolvido a partir desta garantia, né, mas que qualquer acesso desses dados, qualquer trabalho desses dados que venha a se configurar na evolução do sistema, certo, tem que seguir o disposto no caput deste artigo 4º, que são aprovados pelos entes institucionais de compartilhamento. Só uma coisa, Anderson, esse a ser integrado, a ser implantado ainda no ano de 2014, também está em acesso, né? Porque, e se for em janeiro de 2015, qual vai ser a punição, qual vai ser a...
É porque me parece... É o PDTI, ele tem que ser implantado, não tem que ser implantado? Tem, então. Mas é porque me parece que há uma necessidade dos CAUs estaduais em ter esse plano implantado para que possa, de fato, evoluir o gerenciamento do sistema. E eu fiz uma consulta técnica à casa, e o gerente técnico me deu a garantia de que é perfeitamente possível que o PDTI seja implantado em 2014. Mas numa resolução deve constar isso? Se você disser que sim, eu vou acreditar, naturalmente. Se houver algum imprevisto, se terminar no dia 3 de janeiro de 2015. Ah, se terminar, né? Se algum estado pedir revisão de alguma coisa... A iniciar a sua implantação ainda em 2014. Presidente, eu queria um esclarecimento. Eu não estou vendo o doutor Medeiros ali, nesse sentido, se me permite, porque é uma norma, que é obrigação. Nós já devíamos ter isso em cada estado. Então, não me parece razoável finalizar um mandato de instalação sem ter isso, ainda que depois, em 2015, isso possa ser aperfeiçoado. Bom, me parece... Acha dispensável, presidente Sidney? O 2014? Acha dispensável? Relatoria retira, por favor. Então, vamos lá. Colega Sidney, tem a proposta do colega Anderson, esse parágrafo primeiro, proposto por ele, substituiria os dois parágrafos que o colega propôs. Tudo bem? Então, pode apagar os dois parágrafos propostos, se todos concordarem também. Os dois parágrafos anteriormente propostos, isso, e fica assim. Mantém também a proposta do colega Luciano, também tem acordo? Não vejo prejuízo na proposta, as considerações do colega Luciano, senhor presidente. Então, vamos em frente. Para artigo 7. Presidente, só uma observação. Sim. No capítulo do artigo 4º, ele faz remissão ao artigo 12, e, na verdade, não é o artigo 12, né? Tem que trazer uma revisãozinha nesse... essa remissão aí. Qual é, então? No capítulo do artigo 12, teria que ver qual é o artigo que ele está se referindo. Está falando do 12, o 12 lá no final fala em entra em vigor a partir dessa data, etc. Uhum. Não é bem o 12. É o artigo que se... Tá bom, vai ter que verificar as remissões mais adiante na... Só um instantinho, por favor. Sim. Mais adiante, no destaque da colega Cristina, isso vai ser tratado, né? Porque há um problema de remissões e numerações aí, né? Certamente, por isso, o presidente pediu essa coisa. O colega Napoleão tem uma questão de ordem. Questão de ordem é porque a resolução estabelece um prazo a ser efetivado uma tarefa. Ou seja, se passar o prazo e, por algum imprevisto, a tarefa, embora tenha sido iniciada, não tenha levado a termo, a resolução não foi cumprida. Então, eu proponho que substitua a palavra efetivado pela palavra a ser elaborado. Iniciado. Né? Ou a ser iniciado. Né? Tudo bem, presidente? De tal maneira que não se comprometa. Elaborado. Tudo bem? Tudo bem, então. Elaborado. Tá ok. Elaborado. Ótimo, ótimo. Aonde é? A ser elaborado. Ali na primeira linha, o pessoal da mesa? Rodrigo? Onde é que... Ali, isso, na primeira, no lugar de implantado, elaborado. Vamos adiante, então. Artigo 7º, parágrafo 1º, colega Sidney. Artigo 7º, parágrafo 1º, colega Sidney. Os custos do referido assessoramento durante o exercício 2014 correrão a cargo dos CAUF de origem de cada técnico. CSC. A proposta é que fique a cargo do CSC. No parágrafo 2º, define que a partir de 2015 correrão por conta do CSC. Não sei se o colega Sidney percebeu. Colega Sidney. Então, para esclarecer, é só para que a gente não mexa no orçamento de 2014. E como são só cinco meses que nós vamos tratar com essa situação, acho que não serão muitas esses assessoramentos ainda no ano de 2014, e aí a gente coloca
como de fato você está propondo, e a resolução também, para o orçamento de 2015. Está correto? Ok, de acordo, vamos em frente. Obrigado. Vamos em frente. Eu ainda tenho uma... Colega Ronaldo. Queria fazer um esclarecimento. Artigo 7º fala que a qualquer tempo o CSC, né, o CGCSC poderá solicitar assessoramento técnico de especialistas lotados nos UF, nos KUF. Uhum. É, nós estamos restringindo esse assessoramento apenas aos técnicos de KUF? É necessário? Não, não é restrição, mas é exatamente para poder estabelecer o que se coloca no parágrafo primeiro. É garantir a participação do assessoramento técnico dos KUF. Assessoramento técnico que não é de KUF, ele deverá ser contratado normalmente a partir de uma empresa especialista para nos assessorar. Então, nós colocamos na resolução aquilo em que garante a participação dos técnicos dos KUF, buscando aí, então, a inteligência interna de cada estado para isso. Precisou de assessoramento técnico que não seja dali, não se é busca no mercado. Não é exclusivo, então. Não é exclusivo. Obrigado. Vamos adiante, então. No parágrafo 2º, que está mixado com um artigo ou parágrafo, a colega Cristina Evelise. Presidente, eu quero retirar o destaque. O Edson Mello já me esclareceu particularmente essa questão. Obrigada. E qual é? É parágrafo 3º mesmo ou é o artigo seguinte já? Porque a dúvida foi se seria um parágrafo isso, acrescentado ou entendido como outro parágrafo. É outro parágrafo, não é? Era a impressão que eu tinha também. É, então, naturalmente, vai ter que ser revisada a numeração, o sequenciamento, né? Que foi o que o colega Fernando Costa havia chamado a atenção um pouco antes, mas isso não prejudica, naturalmente, a discussão, né? Então, vamos adiante. Perdão, não é remunerar o artigo, é renumerar o artigo. Vai virar parágrafo 3º, não é isso? Era a proposta original? É parágrafo ou é artigo? Parágrafo 3º. E não tem que renumerar artigo. Não é isso, Edson? É. Ah, bom, então, por favor, parágrafo 3º. Está esclarecido? Bom, o meu destaque é de que fosse artigo. Eu pedi um esclarecimento ao Edson Mello e entendi que, então, seria um parágrafo. Agora, eu queria que, então, o Edson se pronunciasse, porque agora quem ficou confusa fui eu, presidente. É, o colega Alberto também concorda que aparenta ser um novo artigo. Anderson. O Edson ele está me auxiliando aqui, dizendo que, de fato, o que está escrito aí na sequência do parágrafo 2º, como artigo 8º, é artigo 8º, e deverá, então, ser feitas as modificações a partir desse artigo 8º, a renumeração. Então, volta ao que estava antes, então, tudo bem. Eu acho que todos concordam que dá para ser... Acho que assim fica mais correto, né, Cristina e Alberto? É, sendo assim, não é? Se mantém. Isso, então vamos... É, vai ser artigo... 8º e, na sequência, vai ser 9º, etc., e as remissões devem ser corrigidas. Né? No artigo, conforme está no texto, no artigo 8º, inciso 2º, a linha B, colega Saad, o custeio das despesas com serviço no inciso. Colega Saad? Vamos adiante. O parágrafo 1º do mesmo artigo 8º, colega Sidney. A questão da partição na origem dos recursos. Então, a gente está propondo aqui uma supressão desse parágrafo. Proposta de supressão do parágrafo. Relator. Onde é que está? Onde é que está? Desculpa. Parágrafo 1º do artigo 8º. O custeio das despesas de que trata o caput desse artigo será efetivado através de partição na origem dos recursos advindos das receitas relativas ao exercício profissional executado pelo SICAL, conforme o KUF de residência dos profissionais ou sede das pessoas jurídicas registradas. Senhor presidente, essa questão foi uma discussão bastante efetivada dentro do CSC, e o CSC tem unanimidade na análise de que...
tem maioria na discussão, da análise de que a partição na origem é o procedimento mais seguro para que o sistema possa funcionar a partir da inserção dos recursos que ele necessita. Nós tivemos a experiência até então com algumas falhas de depósito por alguns estados, por diversos motivos, esquecimentos, enfim, uma série de motivos, e que só deu certo até então porque nós deixamos de contratar algum pessoal do nosso concurso, senão o fluxo de caixa ele furaria e a gente não teria condição de fornecer os serviços através dos contratos que temos. O não pagamento por um ou por outro estado, ele não só poderia prejudicar um estado ou outro, mas todo o serviço para todos os arquitetos brasileiros. Então, nós fizemos uma proposta por analogia à partição na origem do fundo, que também esses serviços compartilhados fossem feitos a partir da origem, nos termos dos anexos que estão estabelecidos na resolução, para que a gente tivesse, então, uma garantia de fluxo de caixa e uma não oneração numa situação de uma inadimplência aqui e acolá. Esse é o motivo, senhor presidente. Bom, Sidney, eu, nesse ponto aí, eu posso até fazer um comentário, né? De fato, não foram alguns, foram quase todos os CAUs estaduais que atrasaram por alguns dias, ou às vezes por mais de um mês, dois meses, né? E não foi, vamos dizer, nós telefonávamos, né, para alertar, para avisar, e invariavelmente não era por falta de recurso ou negativa, era esquecimento, né? Então, o débito automático e tudo facilita para que não haja, de repente, um interrompimento da prestação do serviço para o país inteiro, porque um CAU estadual deixou de pagar, né? Se é uma dívida que, vamos dizer, se fica acertado entre nós que é uma dívida que deve ser quitada em determinado dia, para que o ordenador da despesa possa fazer o pagamento, essa é a situação mais segura. Evita, inclusive, esse constrangimento de ter que ligar para um colega para pedir que faça o depósito, né? Quando a gente mesmo tem o controle, a gente sabe que há recurso, que há tudo, né? E eu tenho certeza absoluta que não é má vontade, né? Pelas figuras, né, que tem, vamos dizer, dos colegas, presidentes dos CAUs estaduais, e pelos valores também, né? Então, isso daí apenas dá tranquilidade, né, ao responsável pela despesa e aos demais CAUs estaduais, de que, nas datas certas, as despesas vão ser feitas, e conseguindo com isso um custo mais barato e uma segurança na prestação dos serviços, né? Então, eu, como presidente, também, como os colegas, né, faço essa lembrança e peço a sua reflexão, né, sobre o assunto, sem prejuízo da discussão. Colega Sidney. Me permita, eu concordo com a preocupação e penso que talvez poderíamos ter como solução um outro instrumento, talvez como um convênio, que haja, inclusive, a previsão de, se o pagamento não for cumprido numa determinada data, que haja até aí uma cobrança de uma multa, de algo parecido, porque me preocupa muito a cobrança, sob o ponto de vista da partição na origem, porque isso nós já fazemos, por força de lei, evidentemente, com os 80%, com os 20%, já fazemos isso por força de uma resolução aqui deliberada, que é a questão do fundo de apoio, e agora teremos uma terceira rubrica, também de ordem de partição na origem. Então, isso, para o Estado, gera uma certa, não diria insegurança, mas um certo incômodo com essa questão. Então, não é pelo fato de negar pagamento, não é isso. Talvez o instrumento mais adequado fosse, nesse caso dessa preocupação que eu reconheço que é verdadeira, talvez substituíssemos por um convênio, estabelecendo ali todas essas regras de pagamento, evitando o ônus e a preocupação simplesmente do pagamento da partição na origem. A resolução equivale ou ultrapassa um convênio, né? Eu não entendo qual é a diferença aí, é o que o colega Napoleão estava até aqui consultando, né? Qual é a proposta? É ter o direito a atrasar,
enfim, não sei, eu não, realmente eu não entendo e fico preocupado com quem, vamos dizer, ocupar a cadeira de presidente do CAU Brasil, que vai ter a única responsabilidade de autorizar os pagamentos a partir de uma conta específica do CSC, né, de chegar no dia de um pagamento, não haver recurso suficiente, e ficar não só o CAU inadimplente, mas todo o sistema prejudicado com risco de lentidão ou paralisação. Então, acho que é necessário haver uma justificativa, né, para enfrentarmos um risco desse calibre. É. Né, é equivalente a um débito automático. Né? Senhor presidente, eu gostaria de tentar esclarecer esse posicionamento ao conselheiro Sidney. Por mais que pareça, o convênio ele não é o instrumento adequado para se tratar com essa questão. O convênio pressupõe acordo entre as partes, num objetivo comum, onde um executa uma coisa, outro executa outra coisa. Nós estamos falando de um compartilhamento gerenciado por um ente, e a toda a responsabilidade fiscal, administrativa, financeira, do ponto de vista dos procedimentos de contratação, a um único, efetivamente, ente. E os outros entes com responsabilidade de depósitos de recursos financeiros. Convênio é um instrumento extremamente frágil. Ninguém obriga ninguém a fazer convênio. É um acordo entre as partes. Quando o acordo de uma parte não se sente mais contemplado, ele pode denunciar o convênio. E, a partir daí, ele fica, inclusive, desobrigado a todas as cláusulas desse convênio. Então, é por isso que convênio ele não garante, por mais cláusulas de multas, rescisórias, o que seja, não garante o que efetivamente a gente está procurando, que é zerar a inadimplência por qualquer motivação que seja do estado de esquecimento, condição, o que facilitará muito o procedimento administrativo do estado no repasse desse recurso. Bom, não há acordo nisso, né? Eu percebo aqui entre a relatoria e o proponente da emenda supressiva, né? Então, acho que nós, vamos dizer, para que nós possamos andar com isso, é melhor ouvir o plenário e se acolhe ou não acolhe. Colega Roberto Pipe. Presidente, eu acho que a única partição que a lei descreve é o 80% e 20%. Essa partição a lei determinou. Acho que a partição, hoje, as contas são gerenciadas pelos CAU estaduais. A partição é feita a partir da conta do CAU estadual, 20% vai para o CAU-BR. Acho que nós estaríamos caminhando, no meu entendimento, para uma ilegalidade. Terão maneiras, eu também acho que o convênio em si não é o ideal, talvez devêssemos, no futuro, ter uma espécie de um consórcio que lidasse com isso. Mas, com toda certeza, assim, não sou advogado, talvez o doutor Medeiros possa se manifestar, mas eu tenho assim, quase que a convicção de dizer que a única partição legal é aquela que a lei descreve, 80 para os CAU estaduais e 20 para o CAU federal. Não teria cabimento ampliar essa partição na fonte. Desculpe, tinha uma inscrição aqui. Ah, colega Oswaldo. Bom, eu vou encaminhar pela manutenção do artigo por um simples motivo. Nós estamos construindo uma instituição, estamos instituindo uma coisa da qual nós queremos que permaneça, que não sofra qualquer tipo de risco futuro, inclusive, de existir. E a tese do compartilhamento significa tudo, ela não pode ser compartilhada em partes apenas. Então, qualquer outro instrumento de contribuição, vamos dizer assim, ao compartilhamento, eu vejo assim, contribuição de recursos, não corresponderia à intenção, ao espírito, principalmente ao espírito com o qual nós estamos construindo o CSC. O espírito de união pressupõe essa igualdade de comportamento, compromisso firmado por cada um, e o único instrumento que eu vejo
Primeiro, do ponto de vista de agilidade e praticidade, é o único que nós temos. E já vem sendo operado de maneira muito eficiente através do fundo de apoio, sem nenhum problema. Eu me lembro muito bem, na aprovação do fundo de apoio, nós tivemos problemas, visões contrárias, mas depois, hoje, é uma coisa tão natural, tão comum, porque nós estamos dividindo, né? Então, eu não vejo nenhuma outra forma, então eu proponho a manutenção do artigo. Obrigado. Colega John, depois o colega Tito. Presidente Haroldo, outras situações, carteira profissional, a própria questão do fundo, em vários momentos, pelo menos duas, três vezes, essa questão da origem da partilha, 20%, 80%, que é aquilo que está previsto lá na lei desde a origem, foi levantado aqui pelo plenário e, em alguns estados, foi levantado também em discussão pelos jurídicos e pelos conselheiros nos estados. E, desde então, algumas dúvidas têm se colocado em relação a essa questão, porque ninguém está negando o significado e a importância de serviço compartilhado, de serviços de carteirinha, de tudo isso que tem que ser colocado. Mas podemos chegar a algum momento que poderemos ter 100% da receita como compartilhada, como partilha de origem. E se você for olhar lá no rigor da lei, começa a entrar numa contradição. Então, assim, eu pergunto, para que serve o convênio? Por que nós assinamos um convênio recentemente, me parece, com a questão das carteiras? Né? Ou seja, o que eu coloco é que em nenhum momento desse a gente recebeu um respaldo, pelo menos por parte do CalBR, que seria o mais importante, de um respaldo jurídico. Muitas matérias polêmicas de caráter jurídico que vêm sendo colocadas nas reuniões, a gente tem tido, por parte do CalBR, por parte do seu jurídico, um respaldo. Quer dizer, não adianta eu trazer o respaldo do meu lado, do Estado de Goiás, e às vezes tenho buscado outro Estado, e não há um contraditório, ou não digo contraditório, mas uma postura, uma posição do CalBR, mas uma posição não colegiada, numa posição de plenário, política de plenário, uma posição jurídica, um respaldo jurídico. Né, que me parece ser o caso nessa discussão. Então, assim, eu não sei se é possível, o doutor Medeiros, fazer esse esclarecimento em relação a essa questão convênio versus origem, né, partilha de origem, ou se ele teria que ter um tempo para fazer isso por escrito, eu não sei, mas, assim, é muito complicado a gente, às vezes, tentar levar uma discussão, uma decisão goela abaixo, para criarmos demandas judiciais de novo nos estados. Eu acho isso muito complicado, e é o que eu estou pensando ou vislumbrando com essa discussão aqui novamente em relação ao convênio versus partilha de origem. Colega John, naturalmente nós podemos ouvir o doutor Medeiros, assessoria jurídica do CAL, que sempre é consultado, né? Todas as resoluções passam pela assessoria jurídica antes e depois de virem a plenário. Né? Esse assunto, especificamente, já havia sido objeto de diálogos anteriores, onde o doutor Medeiros também foi chamado a se pronunciar, e certamente ele estará pronto a se pronunciar agora, se ele estiver presente. Está presente? Tá. E com relação ao goela abaixo, colega John, eu acredito que isso deva ter sido só um artifício de linguagem aí, porque naturalmente nada aqui é feito goela abaixo. A lei estabelece que nós somos um sistema federativo, temos um plenário federal, composto de um representante de cada unidade da federação, e todas as decisões são tomadas ou por unanimidade ou por maioria. E eu posso dizer que nessa gestão aqui, todas as resoluções foram adotadas por maioria expressiva ou por unanimidade. Já nenhuma das resoluções ou deliberações foi adotada com diferença de um ou dois votos. Então, eu faço um pedido que o colega não entenda que há esse procedimento no CAL Brasil, porque não há. Goela talvez abaixo, alguma omissão, presidente. Absolutamente. Alguma omissão por parte de membros. Muito menos omissão. Eu, por exemplo, não vi poucos conselheiros
poucos conselheiros discutindo, a não ser os presidentes, discutindo sobre essa matéria e mais alguma matéria que, às vezes, é importante em relação à questão da administração. Eu vejo o tempo todo o coordenador da comissão, Anderson, defendendo uma postura ou outra, mas não vejo os outros quase. Nessa questão mesmo, somente os presidentes. Então, alguma coisa parece que está acontecendo. A comissão, o colegiado de compartilhamento, absorveu o papel da comissão da administração? Quer dizer, eu percebo isso, não sei se é uma coisa pessoal minha, mas eu estou percebendo isso. Bom, eu não vou... Eu quis apenas fazer o registro em nome do CAU Brasil, dos conselheiros aqui presentes, exatamente para evitar uma discussão, um confronto desse tipo. Eu realmente reafirmo aqui o caráter democrático do CAU Brasil, e essa reunião é a melhor comprovação disso, porque ela não é prevista em lei, e nós temos utilizado para tratar de todos os assuntos que têm são muito proximamente afetos aos presidentes estaduais. Então, chamamos os presidentes a estar conosco, lado a lado, ombro a ombro, para dialogar e ajudar a trabalhar os nossos textos da melhor maneira. Por favor, doutor Medeiros, pode fazer uma informação sobre esse assunto que está levantando dúvida aqui do colega presidente do CAU Goiás, e já colocada antes por algum outro? Por favor, microfone lá no doutor Medeiros. Ou então pega o microfone mais próximo aí, doutor Medeiros. Presidente, senhores conselheiros, senhores presidentes. Nós temos nos manifestado já sobre a questão do compartilhamento de serviços e de custos a partir do... Desculpe, doutor Medeiros, eu vou pedir, por gentileza, o pessoal do som para resolver esse problema aí. Enquanto não resolve, peço, por gentileza, que o doutor Medeiros utilize um dos microfones de mesa, porque, não, vamos dizer, quem está aqui à minha esquerda não está ouvindo. Meu colega de surdez aqui, o conselheiro Celso, cedeu o microfone. Presidente, nós temos nos manifestado que o artigo 5º da lei contém um comando de organização para o sistema CAU. Tá? O registro habilita o profissional a atuar em todo o território nacional. A partir desse comando, tá, compete ao CAU Brasil, como órgão central dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, tá, estabelecer os meios necessários, inclusive sob a forma de regulamentação, de forma a viabilizar o exercício nacional da profissão. Ora, para que o profissional possa exercer a profissão nacionalmente, ele tem necessidade de serviços, mecanismos, estrutura que seja unificada no âmbito nacional, tá? Sob pena de a lei se tornar inválida. Tá? A partir daí, tá, compete ao CAU Brasil, como órgão normatizador dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, tá, estabelecer as regras, tá, conversada, discutida com os estados, mas compete ao CAU Brasil estabelecer as regras para que o comando da lei possa ser atendido. E o comando da lei reclama que hajam serviços uniformes e serviços custam dinheiro. Tá? Logo, é possível, sim, que o CAU Brasil discipline a forma de prestação dos serviços e de repartição dos respectivos custos. Muito obrigado, doutor Medeiros. Eu peço aos colegas para que retornem aqui à bancada, para que nós possamos concluir sem
tanta interferência assim de som, possamos concluir essa discussão. Possivelmente precisaremos votar e é importante que todos estejam a par do que está sendo discutido. Colega Jefferson. Presidente Haroldo, eu quero registrar que consta em ata, em uma das reuniões do CSC, o desacordo, o meu desacordo em relação a essa transferência de recursos, que eu acho necessária, via partilhamento de origem. Acho que ela deixa margem para questionamentos, principalmente neste caso, onde a aplicação dos recursos envolve o pagamento de salários, envolve o pagamento de impostos, envolve o pagamento de terceirizados, todos em nome do CalBR. Então, eu vejo que essas questões poderiam estar esclarecidas num termo de cooperação, ou documento que possa ter outro nome, que poderia ser muito mais satisfatório como remessa para as duas partes, tanto os CalF como aos CalBR. Obrigado, colega. Ah, desculpe, viu, Tito, você estava inscrito antes, perdoa que eu não tinha anotado. Colega Tito. Bom, eu acho que a gente tem que lembrar que estamos todos na primeira gestão do CAL, gestão de criação, e nos cabe o dever de construir, inclusive, toda a estrutura de funcionamento e tomar as decisões e assumir os custos disso, inclusive, organizar esses custos. E a decisão que a gente está tomando hoje aqui, ela se remete exatamente ao dia a dia de todos os arquitetos do Brasil. Então, nós temos que garantir esse funcionamento. Isso é primordial, é fundamental. Se alguém já viveu aqui a experiência de estar num CAUF e ver o sistema ficar fora do ar por algumas horas ou minutos, talvez tenha noção do que pressão é essa. E aí é só uma pequena amostra. Então, imaginar o risco de uma parada de sistema por conta de falta de dinheiro para pagar, seria algo catastrófico. Então, tem que se pensar o seguinte, qual é a forma mais segura, a garantia de que isso vai ser efetivado? Senão, tudo que se discutiu antes fica extremamente fragilizado. Não adianta termos formas de desenvolvimento de sistemas seguros se a maior segurança é ter gente e ter o direito de uso dele. Então, vai ser um sistema seguro que não funciona. Então, eu entendo que se a forma é a partilha de origem, que seja feita. Aliás, é muito, inclusive, muito mais confortável administrativamente, eu não tenho que me preocupar com isso. Ou seja, a hora de preocupar com isso é aqui, na decisão. A operação dela é um débito em conta. É um mero procedimento. Colega Cristina. Na fala do presidente Jefferson, termo de cooperação técnica não admite aporte de recursos. Da mesma maneira que o conselheiro Anderson esclareceu, convênio, ele admite a forma de recursos, no entanto, pode ser interrompido e prejudicar. Pode ser interrompido unilateralmente. Inclusive, também compreende prestação de contas, que seria outro complicador de cada CAUF fazer uma prestação de contas e o CAUBR fazer uma prestação de contas, se é um sistema que todos nós somos os entes gestores. Então, eu não entendo a quem é que esse prestar essas contas. Cada CAUF prestaria conta a 26 CAUF mais o CAUBR. Então, não sei em que sentido isso aí otimizaria. Então, me parece razoável a partição na origem, como acontece no fundo de apoio, essa partição na origem, que é pacífica, quase por unanimidade. Não é? Agora, me preocupa é haver atrasos por N motivos, seja por esquecimento, seja porque, num determinado momento, o plenário entendeu daquele CAUF que não é para pagar, porque não é nem a instância, eu acho, dessa forma, dessa maneira. Me preocupa é não haver o aporte e causar prejuízo na prestação de serviço. Então, vai ter que ser criado um artigo que diga que o CAUF, que não aportar até determinada data, vai ter cesseado os serviços para os arquitetos daquele estado, mas como? Aí eu vou sair de João Pessoa e vou lá para Recife, vou atuar na cidade do estado vizinho. E daqui a pouco eu tenho um caos na prestação desses serviços e uma insegurança do funcionamento do Conselho de Arquitetura e Urbanismo no país, que é o meu ambiente de atuação, é federativo, é nacional. Então, eu não sei qual seria a forma, e não sendo partição da origem, vai se gerar um boleto
E vai correr uma multa para quem não pagar, para não haver prejuízo financeiro? E os compromissos que tem, independente de pagamento de multa ou não, que são correntes com pessoal, com contratos de empresas, como é que vai ser? Então, eu não entendo porque que a gente está voltando nessa discussão. Bom, dessa questão jurídica quanto à partição na origem. É, colega Raquelson, depois colega Luciano, e na sequência, são 5 horas já, atingimos o tempo limite previsto na nossa... para, inclusive, tratar mais 2 itens. Né? Vamos ter que suspender os trabalhos e decidir se retornamos após a sessão solene ou se convocamos uma reunião extraordinária nos próximos dias para tratar desse assunto, para concluir esse assunto que precisa ter andamento, sob pena de pôr em risco o atendimento aos arquitetos do Brasil todo. Do Brasil todo. Eu gostaria que os colegas refletissem sobre isso. Tem sido esse assunto vem em discussão desde meados do ano passado. Fizemos adiamentos e acolhemos solicitações sucessivas para chegar nesse momento, após uma discussão, a preparação no colegiado gestor, e o próprio colegiado gestor está discordando do que propôs por maioria. Então, eu tenho uma preocupação agora forte sobre isso. Não é possível que, tendo nós todos juntos vencido o desafio de 2011, final de 2011, e agora, depois de 10 meses de discussão e acolhimento de todas as solicitações, chegarmos ao risco de acontecer o que não aconteceu no momento de desastre, no momento de mudança, no momento de corte abrupto do atendimento do antigo conselho para os nossos arquitetos. Não é pouca coisa, não é pouca coisa. Colega Raquelson, na sequência o colega Luciano, e em seguida, infelizmente, vamos ter que suspender para cumprir o compromisso que nós temos aqui. Presidente, na sua fala você já me contemplou, né? Mas eu não vou deixar de complementar, né? Esse tema para mim é um tema muito caro. Já tenho algumas ocasiões me posicionado e até, de certa forma, de forma até meio que emocionada, né? Consequentemente também, por isso recebi algumas pancadas também, mas quem se expõe, né, deve estar pronto para isso também. Mas assim, eu vou fazer uma pergunta ao plenário. Se 12, 13 plenários estaduais tivessem tido o entendimento que teve o plenário do Rio Grande do Sul com relação ao Centro de Serviço Compartilhado, como é que estaríamos? Se mais 10 plenários estaduais tivessem tido o entendimento que teve o plenário do Estado do Paraná com relação ao Fundo de Apoio, como é que estaríamos? Então, a questão não é a forma do pagamento, gente. Tudo bem, o presidente Pi falou que o único compartilhamento previsto é o da lei, 20% e 80%. Tá, tudo bem, ótimo, beleza, está lá, está na lei, vamos fazer. Mas nada impede que eu queira pagar o meu centro de serviço compartilhado com um compartilhamento na origem, ou com uma ordem de pagamento, ou com um TED, um TEF, um débito em conta, um cabelo do bigode. Desde que eu cumpra o cabelo do bigode que eu empenhei aqui na plenária. O conselheiro Fernando Costa está me pedindo calma. Ele já me conhece lá da plenária do Rio Grande do Norte. Mas sabe por quê, Fernando? Porque isso me dói, sabe? Isso me dói ver um questionamento tão bobo, na verdade. Me desculpem a expressão. É a forma do pagamento. A questão não é a forma do pagamento. A forma é querer pagar. É querer fazer esse projeto acontecer. Mas vai acontecer. Independente de ser legal. A forma, tem que ser legal, lógico. A forma, depende de ser, né, do questionamento da forma. Eu acho que a gente teria que tornar esse debate assim mais claro, né, em relação a isto. Seria isso, presidente. Obrigado, colega Raquel. Colega Luciano. É, colegas, nós já aprovamos algumas coisas aqui antes e aprovamos concordar com o Centro de Serviço Compartilhado e com os valores que foram colocados aí.
E agora realmente surge essa dúvida. Nós estamos contra o que foi aprovado anteriormente ou nós estamos contra a forma de recolher o dinheiro? Eu fico muito tranquilo com o compartilhamento para o fundo, não estou absolutamente preocupado se tem algum problema de entendimento jurídico, porque o artigo 60 diz que o CalBR instituirá o fundo especial, e o parágrafo único diz que resolução do CalBR, elaborado com a participação de todos os presidentes CALs, regulamentará este artigo. Naquela ocasião, tivemos o entendimento de participar do fundo para garantir serviço em todo o território nacional. Então, isso, para mim, é tranquilo. A mesma coisa com o serviço compartilhado. Entendemos que deva ter os serviços compartilhados para atender em todo o território nacional, e a saída é o compartilhamento com a participação de recursos e a gestão. Né? Então, agora, vamos ficar em dúvida se a transferência desses recursos para dentro do nosso sistema, se tem problema de insegurança jurídica. Eu não entendo isso aí. Eu quero dizer, inclusive, lá para o colega John, que o Anderson estava colocando as questões porque foram entendidos que ele, como relator do... seria mais adequado para não ficar cada um tendo que estar falando as coisas. Nós todos discutimos muito isso lá, e eu propus esse parágrafo segundo que está aqui, no artigo 8º, que diz, havendo recolhimento superior aos valores definidos no anexo 2, os mesmos serão devolvidos aos respectivos CAUF, garantindo o compartilhamento... Fica garantido aos CAUs que tem um superávit, porque esse percentual é baseado no orçamento do ano. Né? Se o CAU trabalhou bem e tem superávit, ele não tem por que participar com aquele percentual em cima do superávit. A missão dele foi cumprida naquilo que ficou estabelecido na resolução. Mas, como o sistema que nós estamos propondo é o do partilhamento na origem, esses recursos serão devolvidos. Esses recursos não vão para o fundo do ano seguinte. Serão devolvidos ao CAU. Então, era essa a ponderação. Agora, presidente Haroldo, eu gostaria, já que você falou a questão do tempo, eu gostaria de dizer que eu não pedi, na ocasião dos destaques, né? Mas depois que o colega Pi chamou a atenção, na primeira fala dele, com a expressão, temos duas expressões aqui na resolução. Uma, aprovado pelos entes. Tem três artigos que falam em aprovados pelos entes. E tem dois artigos que dizem ouvidos pelos entes. Então, era que se considerassem todos os artigos e parágrafos que a palavra é ouvidos entes, ou aprovados entes. Não é uma hora aprovado e outra ouvido. É toda hora aprovado pelos entes. Tudo bem. Vamos verificar em que isso afeta e se está de acordo com o que a lei classifica, né, como responsabilidade, né, de cada instância, né, desse conjunto que forma o CAU. Né. Já chegaram? Bem, o colega Sidney mantém o pedido de supressão? Perfeitamente. Bem, então nós estamos numa situação aqui, vamos dizer, um pouco complexa. Né? Eu, naturalmente, eu sei que não posso pedir aos colegas que permaneçam depois das 18 horas, muitos eu sei que já estão com voos marcados para hoje mesmo, né? E não teremos condição, pela primeira vez, reitero e registro com tristeza, pela primeira vez nós não vamos cumprir uma pauta numa reunião do CAU Brasil, pela primeira vez. E justo num assunto que vem sendo discutido, como eu disse, há 10 meses. Eu vou... só um instantinho, tá, Jaime? Eu vou, na minha responsabilidade, né, de gestor, né, eu vou analisar logo na sequência, né, amanhã,
o estágio, né, dessas resoluções temporárias que nós tomamos, os seus prazos e tudo, para ver a necessidade de uma convocação de outra plenária ampliada ou de uma plenária ordinária do CAU Brasil para concluir esse assunto a tempo de que não fique não fiquem os arquitetos sob nossa responsabilidade impedidos de trabalhar ou vamos dizer assim, prejudicados, né, no seu trabalho cotidiano. Né? Presidente, uma questão de ordem. Pois não. Da mesma maneira que houve uma proposta de supressão do artigo, houve uma proposta de manutenção. Lógico, nós vamos votar. Então, eu estou me sentindo desrespeitado porque eu fiz a proposta. Eu gostaria que passasse a votação. Nós vamos votar isso daí, nós vamos votar. É, a minha preocupação é porque nós temos um horário hoje, né, e nós já atingimos o teto, né? Mas podemos concluir pelo menos esse item aí. Mas eu digo, o restante da resolução não vai ser concluído. Então, o que eu estou informando aos colegas, né, antes de encerrar aqui, é que eu vou precisar, eu tenho obrigação, eu não posso gastar um recurso que eu não tenho, muito menos num serviço que não é da minha competência como CAU Brasil, como gestor do CAU Brasil. Né? Os artigos que definem as competências dos estados e do CAU Brasil, dos CAU estaduais do CAU Brasil, são muito claros, né? São muito claros ali o que é a responsabilidade do CAU estadual e é óbvio que o CAU Brasil não pode pagar por um serviço que está sendo... E nunca pagou, porque antes nós utilizamos os recursos de 2011, né? Para instalar o CAU Brasil e os CAUs nos estados e para dar condição de funcionamento ao CAU Brasil e aos CAUs estaduais. Isso é o que a lei diz, que é a nossa obrigação, a obrigação do CAU Brasil, dar condição de funcionamento, né, através das normas, das resoluções. Então, é um assunto gravíssimo, vou precisar fazer uma avaliação e convocar uma reunião extraordinária para concluir essa, a tempo de não haver o prejuízo para os arquitetos. Antes de encerrar, então, essa sessão, vou consultar o plenário, se está informado sobre essa discussão da proposta de supressão do parágrafo 1º do artigo 8º, e se os colegas estiverem informados do assunto, eu vou pôr em votação, para pelo menos esse item nós concluirmos nessa... O colega Napoleão, por favor. Se nós não vamos ter condições de terminar a votação de toda a resolução hoje, e se esse assunto eu acho que ainda pode ser aprofundado e que se pode se esclarecer a compreensão da forma mais razoável, não é? que o assunto merece, sem, digamos assim, um embate emocional, mas a compreensão de que isso é parecido com o fundo de apoio, então a metodologia talvez de arrecadação seja a mesma. Mas como isso não está esclarecido, e já que não vai se votar tudo, e temos agora uma solenidade muito importante para o nosso Conselho, eu proponho que a gente suspenda, então, essa deliberação e remetamos isso para a plenária posterior, que vai efetivamente votar essa resolução. Salvo engano, dia 23, nós estaremos aqui. Né? É isso. Colega Oswaldo, concorda com a sugestão do colega Napoleão? Desculpa, eu não concordo, eu gostaria de manter a minha proposta. Por favor, eu colega, também gostaria de manter. Houve uma discussão muito importante ordem. Aqui e que a não votação vai ser uma perda de todo esse processo de discussão. Eu entendo que é importante a gente concluir pelo menos esse ponto. Então vamos lá, em respeito, né, ao pela que já ordem. Foi discutido. Pois não? Pois não? Pela pois ordem, pois presidente Haroldo. Colega Sidney. Agora eu faço a vez do Oswaldo, quer dizer, não fui consultado da... O Oswaldo foi consultado se estaria de acordo, né? E eu quero aqui manifestar que eu, revendo aqui a posição colocada, eu estou de acordo com a proposta do conselheiro Napoleão. Sim. Senhor presidente, a relatoria pede para que seja votado o ponto de pauta que já estabeleceu essa discussão, senhor presidente. Nós já estabelecemos a discussão, pergunte se o plenário está esclarecido. Eu vou perguntar, eu vou consultar o próprio plenário. Então, eu peço que os colegas
que representam os estados, né, os conselheiros federais, que apenas eles se manifestem, né, se estão em condição de votar ou se preferem que... Eu vou perguntar primeiro os que se sentem em condição de votar. Se a maioria estiver em condição de votar, então votaremos, né? Então, vou perguntar primeiro os colegas, representantes dos estados, que se consideram em condição de votar, por favor, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Os que não se consideram em condição de votar, por favor, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Então, temos condição de votar. Então, eu vou perguntar, então, os que se manifestam pela manutenção do texto como está, com a manutenção do parágrafo 1º. Enfim, os que estão de acordo com a proposta da relatoria do Colegiado de Governança, os que concordam com o texto como original, a manutenção do parágrafo 1º, se manifestem levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 votos. Os que são a favor da supressão do parágrafo 1º, por favor, se manifestem levantando o braço. 2 votos. Abstenções? 1, 2, 3, 4. Então, está mantido o parágrafo. Então, eu agradeço a todos pela discussão e, brevemente, envio informação sobre uma convocação para uma reunião plenária extraordinária, né, para concluirmos essa matéria. Está bem? Todos estão informados, todos de acordo. Então, peço, então, para suspendermos a sessão por 5 minutos e para reorganizarmos a mesa e tudo, e na sequência vamos à sessão solene, que homenageará os dois colegas citados na convocação. Muito obrigado a todos. 5 minutos.
Nós possamos iniciar a sessão solene, primeira sessão solene do CAU Brasil, programada para... Convido os colegas, então, para tomar lugar, por gentileza, para que possamos iniciar. Tá bom. Então, vamos lá. Bem, colegas, mais uma vez eu peço que todos tomem lugar, até, vamos dizer, em socorro aos colegas que vão viajar ainda hoje, que têm voos marcados agora para as 6h30, 7h, para que nós possamos, para que eles possam também participar dessa reunião. Eu convido o conselheiro Paulo Ormindo Azevedo, propositor dessa sessão solene, para tomar lugar aqui à mesa. Por favor, colega Paulo Ormindo, do Estado da Bahia. Eu convido a nossa colega Adriana Rabelo Filgueiras Lima, para tomar lugar aqui, por gentileza, aqui ao meu lado, na nossa mesa de trabalho. Por favor, Adriana. Convido também o colega Tagore Leite Alves Pereira para tomar lugar aqui à mesa conosco. Por favor, Tagore. Daqui a alguns minutos nós vamos receber também a nossa amiga Sônia Rabelo Filgueiras Lima, a Alda, também nossa colega, eminente arquiteta e paisagista, especialmente paisagista, Alda Rabelo. Ela, infelizmente, não poderá vir, há um problema de saúde, ela foi hospitalizada hoje, a Sônia a acompanhou, mas logo espero que possa estar conosco aqui. Então, peço que todos sentemos aqui. E eu quero, inicialmente, agradecer ao colega Paulo Ormindo pela proposta que fez na nossa reunião passada para que, na primeira plenária ampliada que nós realizássemos, né, após
o mês de maio, prestássemos, né, a nossa homenagem formal aos colegas Lelé e Miguel Pereira. Então, agradeço muito ao Paulo Armindo, foi, vamos dizer, uma fotografia, né, da generosidade do Paulo e da sua atenção para os aspectos culturais, né, que envolvem a nossa profissão, e o reconhecimento, né, aos que a enaltecem, né, a nossa profissão, aos que a enaltecem, honram e dignificam. Eu passo aqui a palavra ao colega Paulo Armindo para fazer a saudação aos nossos homenageados. Por favor, Paulo. Bom, em primeiro lugar, bom, senhor presidente, senhora Adriana, colega Tagore, também colega Adriana, e eu queria, em primeiro lugar, agradecer ao presidente desse conselho a honra que me deu de ser o orador oficial dessa sessão. Eu chamei isso de homenagem do CAU-BR aos arquitetos e urbanistas Lelé e Miguel Pereira. Estamos aqui não para chorar a perda, senão para homenagear e comemorar a obra dos colegas João da Gama Figueiras Lima, o Lelé, e Miguel Alves Pereira, ou simplesmente Miguel Pereira. Comemorar significa lembrar, evocar, festejar, e é para isso que estamos aqui reunidos. Duas vidas longas, plenas afetiva e profissionalmente, amadas por seus parentes, admirados pelos seus colegas e amigos, e respeitados pelos concidadãos e desafetos. Ambos trabalharam com paixão até a véspera de seu encantamento, como diria Graciliano Ramos. Miguel, repetindo Noel, não queria choro nem vela, apenas uma fita amarela gravada com o nome dela, a arquitetura. Lelé, no hospital que ajudou a criar para aliviar a dor dos que sofreram os traumas da vida moderna. Imagino a comissão de frente da confraria dos arquitetos do andar de cima, o pós-CAU-BR, se acotovelando para receber os dois novos membros. Apesar deste ser um conselho profissional, não vou rever aqui seus acervos técnicos. Isso está no CICAU, nos livros e nos currículos lattes. Vou relembrar apenas seus carismas marcantes e trajetórias pessoais e tentar mostrar suas identidades e alternidades. Ambos nasceram em 32, um no Rio de Janeiro e outro em Alegrete, no extremo sul. Mas, coincidentemente, fizeram a mesma profissão e morreram no mesmo ano, 2014. Ambos eram ateus e do mesmo partido, PCB, não obstante uma alta espiritualidade, como se nota na Igreja de Ascensão do Senhor, do primeiro, e no título do último livro do segundo, Arquitetando a Esperança. Um era carioca da Gema, da Central do Brasil, músico e boêmio, embora a vida o tenha levado a Brasília e Salvador. O outro, um gaúcho quase portenho, que foi exportado para a UNB de Brasília e, depois de um doutorado na Inglaterra, importado pela USP de São Paulo. Enquanto o primeiro batucava samba no piano, violão e acordeão, o segundo tocava os vinis jazzísticos de Cole Porter, de Coleman Walker e Johnny Coltrane. Um curtia a caipirinha, o outro era um enólogo refinado, ambos amantes do bom garfo, um da carne e outro dos vegetais. Lelé, afável e despreocupado com o traje. Miguel, elegante no tratar e no vestir, com seus slacks e coletes de talho. Lelé começou a trabalhar nos canteiros das obras de Brasília, levado por Nauro Esteves e Oscar Niemeyer, de quem herdou a facilidade do traço. Miguel começou a trabalhar no escritório privado e, a partir de 1961,
como professor assistente da Faculdade de Arquitetura da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Desta, e em especial do professor Demétrio Ribeiro, herdou a eloquência do discurso político. Quantas vezes neste plenário acompanhamos as suas falas inflamadas e irônicas, que pareciam não ter fim. Curiosamente, o golpe militar iria cruzar suas vidas. Lelé, deixando a Faculdade de Arquitetura da UNB, em 65, conjuntamente com 200 professores e servidores, em protesto pelo arbítrio para fazer o Hospital de Taguatinga por convite de Oscar Niemeyer. O outro, trazido em 1968, pelos ex-alunos do curso de arquitetura daquela universidade, para reabrir a faculdade. Miguel aqui ficou por 8 anos como seu diretor. Lelé se especializou nas fábricas de pré-moldados da União Soviética, da Checoslováquia e da Polônia, com bolsa conseguida por Darcy Ribeiro. Miguel em Berkeley, na Califórnia. A ditadura ceifaria a carreira de professor de Lelé e incentivaria inconscientemente a de Miguel. Esta trauma faria com que Lelé se transferisse para Salvador, em 1973, aceitando convite do secretário estadual de Planejamento da Bahia, Mário Kertész, no governo de Antônio Carlos Magalhães, para ajudar a construir o Centro Administrativo da Bahia, com obras como a Igreja da Ascensão do Senhor e as sedes das secretarias do Estado, coleando como cobras as curvas de nível. Projeta e constrói ainda importantes equipamentos comunitários, como o Terminal de Ônibus da Lapa e a Igreja dos Alagados. Devido à construção do Hospital de Taguatinga, Lelé é chamado de volta a Brasília para construir o Hospital do Aparelho Locomotor Sara Kubitschek, em 1980, quando faz amizade com seu diretor, o Dr. Aloysio Campos da Paz. Amizade que viabilizaria a criação de uma rede nacional hospitalar e, mais tarde, o Centro Tecnológico da Rede Sara, que ele dirigiu. No ano seguinte, ele constrói o Sara de Salvador, com inovador sistema de ventilação, responsável por um dos mais baixos índices de infecção hospitalar do Brasil. Em 1984, aceitando o convite de um Frei, constrói, com escassos recursos econômicos e técnicos, a fábrica de Abadiana, para edificação de escolas e pontilhões. É ali que ele começa a desenvolver a tecnologia da pré-fabricação leve com argamassa armada. No segundo mandato do prefeito Mário Kertész, entre 1985 e 89, cria a Fábrica de Equipamentos Comunitários de Salvador, FAEC, onde aperfeiçoa a tecnologia da argamassa armada, aplicada a escolas, abrigos, bancos, escadas drenantes, lixodutos e passarelas cobertas que seriam reproduzidos em todo o país. Monta em 15 dias o Palácio Tomé de Souza do Executivo Municipal, no centro de Salvador, e recupera a Colina Bardi, casas antigas do Pilunium. Com a redemocratização, Pelé é levado por Darcy Ribeiro para o Rio de Janeiro, do governador Leonel Brizola, para fazer com Oscar Niemeyer os CIEPs. Na fábrica de escolas, são produzidos componentes leves que podiam ser levados no ombro pelas escadarias para montagem de escolas classes no alto dos morros, onde não chegavam os caminhões. As escolas parques, do modelo concebido por Anísio Teixeira, projetados por Oscar Niemeyer, mais visíveis por estarem situadas na parte baixa da cidade, acabariam eclipsando as escolas classes de Lelé e o governo de Brizola desistindo das mesmas. Nos anos 90, ainda com a mediação de Darcy, realiza a Rede Nacional dos Centros Integrados de Ensino, CIACS, durante o governo Collor de Mello. Com o apoio dos Centros de Tecnologia da Rede Sara, fundados em 1991, em Salvador, constrói
os hospitais SARA de Fortaleza, Belo Horizonte e aqui em Brasília, do Lago Norte. Os tribunais de contas da União em 8 estados, entre 1995 e 98, e o Tribunal Regional Eleitoral em Salvador. Curiosamente, o Tribunal de Contas da União descobre que um centro tecnológico dependente de uma rede hospitalar não poderia produzir edifícios para outras instituições. Mesmo sem os centros tecnológicos da rede SARA, realiza ainda a sede da Fundação Darcy Ribeiro, em Brasília, e o SARA do Rio de Janeiro, demonstrando enorme capacidade gerencial e empreendedora. Em todas as suas obras, painéis de Atos Bucão, seu amigo. Diante dessa nova situação, Leblé, com a ajuda de Haroldo Pinheiro, parceiro em muitas obras, se volta para um sonho da década de 70, o Instituto Habitat, de produção industrial e formação de arquitetos em pré-fabricação, mas a doença já não permite avançar muito. Lelé restaura em sua obra a milenar tradição dos arquitetos clássicos e medievais de conceber e construir, o arquiconstrutor. Sua intensa atividade de fábrica, nas fábricas, nos canteiros de obras, lhe impediu de escrever tudo o que tinha a dizer. Mesmo assim, a maioria dos livros sobre a sua obra resultaram de longas entrevistas e material gráfico elaborado por ele. Um dos seus poucos livros solo, Arquitetura ou Experiência na Área de Saúde, ganhou o prêmio Jabuti em 2013. Depois da direção da faculdade da UNB, Miguel assume a coordenação da Comissão de Formação Profissional da UIA, entre 71 e 77. A presidência nacional da OAB entre 72 e 76, e a coordenação do CEAL junto ao Ministério da Educação entre 73 e 77. Nos 3 anos seguintes, vai fazer especialização na Rice University do Texas e University of California, retornando em 1980. Em 1987, viaja à Inglaterra e faz uma especialização na Architectural Association de Londres e doutorado na University of Sheffield, em 93. Contemporaneamente, volta à presidência nacional do IAB entre 89 e 91. Durante a permanência na Inglaterra, Miguel é eleito membro do Conselho Superior da UIA e, no período de 99 a 2002, seu vice-presidente. Com o clima de abertura política, retorna ao Brasil e é requisitado pela Faculdade de Arquitetura da USP, em 1981, onde permanece até a morte como professor associado. Neste período, além da atividade profissional como arquiteto, organizou a primeira Bienal Internacional de Arquitetura e foi eleito membro do Conselho da Fundação Bienal de São Paulo. Entre 1977 e 1914, Miguel publicou 8 livros sobre arquitetura contemporânea brasileira, ensino de arquitetura e participação na UIA. Encerrou sua atuação profissional entre 2012 e 2014 como conselheiro do CalBR, que ajudou a criar. A atividade acadêmica e de representação profissional não deixou muito tempo para Miguel se dedicar à prancheta. Contudo, teve escritório próprio entre 59 e 70, quando realizou projetos de várias residências que balizam sua evolução profissional. O mais importante foi a sua participação entre 62 e 70 no grupo de trabalho para projeto da refinaria Alberto Pasqualini, em Canoas, Rio Grande do Sul, um parque industrial de 140 mil metros quadrados, em companhia de Carlos Faiete, Moacir Marques e Cláudio Araújo. Em 1970, projetou a Biblioteca Central da Universidade Nacional de Brasília, com os colegas José Galbinski, Jodete Sócrates e Valmir Aguiar. Ganhou alguns concursos de arquitetura em parceria com outros colegas, como o do Museu Monumento
Pedro de Toledo, em São Paulo, em 1961, e do Instituto Concórdia, em São Leopoldo, Rio Grande do Sul, não construídos. Ganha ainda os terceiros prêmios nos concursos Departamento Federal de Segurança Pública de Brasília, 1967, no concurso da sede da Petrobras no Rio de Janeiro, em 68, e o quarto lugar no concurso para a Biblioteca Central da Bahia, também em 68. Entre 1978 e 1976 e 77, foi chefe de projeto dos escritórios de Nestor Goulart Filho e Joaquim Guedes. Em 1999, se associa Gilberto Beleza e Maria Clara Batalha no escritório próprio, onde permaneceu até a morte. A obra de Miguel Pereira segue uma linha modernista clássica em concreto armado, com forte influência de Mies van der Rohe e de Oswaldo Bratt. A de Lelé concilia a tradição barroca e oscariana com a industrial, com o uso de técnicas diversas, a começar pela muralha em tijolo, como na Igreja dos Alagados, passando pelo concreto e a argamassa armada, o aço e os plásticos. Sua preocupação com a ecologia o leva a usar princípios da física, como a convecção e o efeito Venturi, para proporcionar conforto ambiental sem uso de energia. Utiliza pioneiramente no mundo a mecatrônica para regular automaticamente brisas soléis e abrir e fechar claraboias, como no auditório do Sara do Rio de Janeiro. Ambos, porém, têm a mesma preocupação social. Miguel pretende mudar a realidade social através da formação de agentes qualificados, arquitetos e urbanistas, na transformação do espaço urbano. Lelé busca oferecer a administradores públicos e à comunidade, como fez em Abadiana, soluções técnicas alternativas que possam facilitar as transformações urbanas e sociais e criar uma pré-fabricação menos massiva e mais humanizada. Coisa rara entre nós, os dois tiveram sua obra reconhecida em vida. Lelé ganhou duas vezes o Prêmio Bienal Internacional de Arquitetura, em 98 e em 2002. Doutor honoris causa da Universidade Federal da Bahia, em 2003. Grande Prêmio Latino-Americano, na nona Bienal Internacional de Arquitetura, em 2001, e Medalha de Ouro da Federação Pan-Americana de Associação de Arquitetos, em 2012. Miguel, por seu turno, foi membro honorário dos Colégios de Arquitetos do México e do Peru, da Sociedade Central de Arquitetos da Argentina e da União dos Arquitetos da Rússia. Recebeu as medalhas de ouro do IAB e do mérito do CONFEA, além do título de professor da International Academy of Architecture of America. Quando personalidades como Lelé e Miguel morrem, podemos dizer o mesmo que Ernest Hemingway disse na morte do jovem Robert Jordan, das Brigadas Internacionais, na Guerra Civil Espanhola. Quando morre um homem, morremos todos, pois somos parte da humanidade. Não perguntem por quem os sinos dobram. Eles dobram por nós mesmos. Antes de ouvirmos assim, eu não consigo, pô. Antes de ouvirmos os colegas e os colegas aqui convidados, os colegas no plenário e os nossos os representantes aqui, os familiares do Lelé e do Miguel, vamos ouvir os próprios um pouco, lembrando É.
O Lelé foi o primeiro convidado aqui no, na sequência que nós fizemos em 2012, o que nós chamávamos de Cal Conversa com arquitetos ilustres, com pensamento denso sobre a profissão, e o Lelé abriu, ele serviu de cobaia para a gente, e abriu essa reunião. Então, tem um diálogo interessante entre ele e Miguel. O som, volta no início. Que o arquiteto fosse meramente um projeto. Só um instantinho, vamos ver. Por outro lado, pela. Da falta de apoio de uma engenharia de condição mais decente. Por outro lado, pela nossa falta de capacidade de abordar com os especialistas. Então, era preciso ver como retomar isso, né? Não perder o perfil do arquiteto. Eu acho, eu, por exemplo, que atuei muito na questão do planejamento hospitalar, jamais aceitei a questão do hospital público, a especialização do planejamento hospitalar. Eu acho que o arquiteto sempre foi um generalista. No medida que ele se especializa, ele deixa de ver globalmente o seu trabalho. Uma outra coisa também que eu gostaria de frisar é que eu sempre encarei a profissão do arquiteto como um processo. Eu nunca imaginei que o arquiteto fosse meramente um projetista, quer dizer, ele tem que se ocupar de todas as etapas, né, que surgem desde a sua ideia inicial, desde o partido do projeto, envolve o desenvolvimento, coordenando essas etapas todas e chegando à obra, chegando à ocupação do prédio, né, e sofrendo, naturalmente, porque a incompreensão sempre é muito grande, mas é preciso que haja esse sofrimento para a gente poder realmente valorizar o nosso trabalho. Presidente, eu vou me levantar, ficar de pé no ritual de celebração, porque é uma homenagem que eu faço a esse amigo de tantos anos, não é? E que aqui nos ajuda a viver e festejar a fundação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, depois de 52 anos de luta, de sofrimento, de angústia, não é? E hoje nós, né, podemos dizer, arquitetos brasileiros, que nós somos felizes, porque somos dono do nosso próprio destino profissional, que temos atribuições para pensar e decidir sobre a nossa prática profissional, que nós temos atribuições legais para pensar, discutir e decidir sobre a formação profissional do arquiteto. Que bom que estamos aqui todos juntos, fundadores, inaugurando este conselho
comecei a conhecer o Dedé, não é, como pesquisador. Eu fiquei sabendo que ele andou na China, na Rússia, porque queria testar uma série de tecnologias. Ele veio, se fixou, criou raízes do Planalto Central e começou a dar o seu recado, não é? E a gente observando o Lelé, encontrando o Lelé, percebendo o resultado do conteúdo das propostas que ele fazia, não é? Publicados nas revistas de arquitetura, e um sucesso que avançava cotidianamente. Mas eu tinha para mim que, apesar do Lelé ser um membro da equipe do Oscar Niemeyer, era o único que mantinha a sua identidade como proposta arquitetural, como linguagem arquitetural. Né? Mas eu tinha uma baita de uma esperança que um dia o Lelé dominasse, não é, alguma coisa do mestre que o amparou, com quem trabalhou de forma tão equilibrada, o Oscar, não é? E eu festejei, eu celebrei o aparecimento da curva do Lelé, que não é a curva nem a plasticidade do Oscar. É uma curva que é do Lelé. É só olhar a última fase da obra do Lelé, né, que a gente pode perceber isso. Isso se repetiu por todo o Brasil. Está aí o testemunho que aguentará vários séculos como domínio e humanização da tecnologia, domínio da tecnologia, né? Sem falar na sua enorme. Thank you.
Uma boa lembrança, né? Bem, colegas, na sequência, aqui eu vou entregar aqui umas placas de lembrança, né, de memória desse dia aqui conosco, ao Tagore, à Adriana. Vamos ouvi-los também, né? E, na sequência, eu vou passar a palavra para o plenário, os colegas que quiserem se manifestar, os colegas, os convidados, os amigos que estão aqui nessa singela cerimônia, nessa primeira sessão solene aqui do CAU Brasil. Eu uma marcação dessa reunião. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, em sessão solene realizada durante sua 10ª reunião plenária ampliada, homenageia o arquiteto e urbanista João Filgueiras Lima, Lelé, Miguel Alves Pereira, 1932-2014, em reconhecimento ao exemplo de vida dedicado aos mais elevados princípios éticos e sociais da profissão e aos inestimáveis serviços prestados para o desenvolvimento da arquitetura e urbanismo. Brasília, 18 de julho de 2014, Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, em nome do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Eu passo aqui primeiro para a Adriana. E para o nosso amigo Tagore, por favor. Passo a palavra aqui primeiro para a nossa colega Adriana Filgueiras Lima, por favor, Rabelo Filgueiras Lima, por favor, Adriana. Eu não preparei nenhum discurso e também acho que não, eu fiquei muito emocionada, acho que não, nem dá para fazer discurso, mas como... Primeiro, eu quero agradecer ao Paulo Ormindo. Eu acho que a síntese foi perfeita que ele fez. E as comparações também foram ótimas, muito bem colocadas. Ao Haroldo, puxa, tão amigo do meu pai, ao Cal, a todos vocês, né? E eu, como o Paulo bem disse, tanto o papai como o Miguel eram ateus. Eu também não tenho religião, mas eu acho que a energia fica. E, de alguma forma, eu acho que a energia de meu pai e a energia do Miguel estão aqui com a gente. Tá, as duas energias estão aqui com a gente. Muito obrigada. Por gentileza, o Tagore Pereira. Presidente Haroldo, Paulo Orminda e o Cal, todos vocês, eu só tenho a agradecer essa homenagem e também confesso que não foi fácil vê-lo aqui, né, conversando com o Lelé, esse brinde que vocês... Surpresa, né? E, bom, o dom da palavra era do meu pai mesmo. Discurso eu não consigo fazer, não. Mas eu conversei com amigos velhos, amigos dele aqui de Brasília, né? E a gente vê que a palavra abnegado é uma palavra que fixa assim, no velho Miguel, assim como isso faz parte do que ele foi. E eu fico muito contente que tem gente, né, tem muitas caras conhecidas aqui que estão tocando o barco, né, que ele dedicou grande parte da vida dele à existência desse CAU, que antes era colégio, hoje é conselho, muito antes era IAB. Né, e eu faço votos que vocês toquem ficha, segurem essa onda, porque é essencial. Então, esse agradecimento vem do fundo, né?
que eu anotei também é que as coincidências, a gente só tem uma acepção da palavra errada, porque coincidir, ou seja, atuar, incidir mais de uma vez, ou seja, não tem acaso. Então, tem muito, né, essa passagem do meu pai, logo depois do Lelé, isso, para mim, tem essa conexão, né, que não dá para explicar. E também me tocou esse ponto que o Paulo falou, de que o pai e o Lelé eram ateus e comunistas, e eu acho importante ressaltar isso, né? E, de qualquer forma, nesses últimos 6 meses que o pai teve um tempo extra para refletir depois do AVC, ele, num certo sentido, ele teve uma evolução espiritual bastante grande. Então, a gente tinha conversas profundas com que ele se conversa, pedia para eu ler Sêneca, né, A Brevidade da Vida. E eu pensei em coisas aqui para ler para vocês e não acabei achando um texto dele que eu acho que, para mim, é bonito e que é antigo, é de 65, que faz parte do primeiro livro dele, que Arquitetura e os Caminhos de Sua Explicação, e que é Os 5 Pintores de Vanguarda, e que é publicado no Correio do Povo, que era um jornal importante na época em Porto Alegre, e que, sobre uns pintores amigos dele, né, 5 pintores de vanguarda, que entre eles está o Sérgio Ferro, e que foi uma discussão em que houve um julgamento precipitado, segundo ele, da qualidade da arte desses pintores modernos. E ele, com essa verve toda, ele termina assim a sua paulada. A arte nasceu nas cavernas, minha jovem. Se você compreender isso, veja, depois, em São Miguel das Missões, o que os nossos nativos fizeram. Aprecie a cerâmica marajoara, as obras do mestre Vitalino, visite os museus brasileiros. Então, os búlgares poderão constrangê-la, não pela sua capacidade artística, mas pela sua condição social. Então, as miçangas, os balangandãs e os ornamentos passarão a ter um sentido. Olhe para a lua, para as estrelas, para o sol, e se você sentir algo estranho, fique sabendo que uma obra de arte está muito próxima de você. Você poderá até criá-la. Faça tudo isso, mas, por favor, não mate as rosas, porque uma rosa é uma rosa, e uma rosa é uma flor. Então, eu, com essas palavras do velho Miguel, termino aqui, que eu gostaria de passar para vocês, e da minha essência, eu desejo que realmente que vocês segurem a onda aí, que eu sei que é pesada, mas que tem que ser feito, não há outra. E eu agradeço realmente a homenagem aí, que nos tocou bastante. Obrigado. Bem, tivemos leve atraso para iniciar a reunião e alguns colegas estão tomando avião já e correndo para fora. Sei que um deles é o colega Paulo Armindo, né? Eu quero até já, de antemão aqui, deixar o Paulo Armindo à vontade, se ele precisar sair correndo também, na hora que precisar, saia. Mas eu quero, naturalmente, abrir a palavra aqui ao plenário, né, para os colegas que quiserem se manifestar aqui na presença aqui da Adriana e do Tagore aqui. Então, colega Roberto Simão. Vou tentar falar. Eu conheci teu pai, Tagore, e o teu, Adriana, muito próximo um do outro, né? Eu conheci o Miguel
quando fui presidente do IAB, pela primeira vez eu tive, de fato, contato pessoal com ele, né, e mais adiante com o teu pai, que por várias vezes a pedido teve em Santa Catarina, né, fazendo todo o sacrifício que eu sei que ele fazia para estar lá conosco, né, e dar toda aquela aula que não é de conhecimento só, de humildade, né, que juntava centenas de pessoas, né, e arquitetos, e estudantes. Foi muito bom ter conhecido teu pai. Tá? Agora, o Miguel, eu posso dizer, discursar depois do Miguel, dizia para ele que era como discursar depois do Brizola. É impossível. É impossível, né? Mas, de qualquer forma, eu posso dizer que eu vou continuar aprendendo muito ao longo do caminho, porque a gente está sempre aprendendo, mas posso dizer que o teu pai foi meu último professor. Tá? Nos 15 anos que, mais ou menos, nós convivemos, nós estivemos muito próximos, muito próximos. Né? E posso te afirmar, sem medo de errar, que talvez muito mais da metade do que eu saiba de política, eu tenho aprendido com ele. E aprendi com outro que veio antes dele, que gratidão é uma das maiores virtudes do ser humano. Eu sou grato a Miguel, que me deu muitas oportunidades, e principalmente a de ser melhor e ter aprendido mais e poder contribuir mais com a sociedade, obviamente, com a nossa profissão. Obrigado. Obrigado. Obrigado, Simon, aluno nota 10 do Miguel, né, como o Miguel gostava de dizer, né, você é meu aluno nota 10. A palavra está com o plenário ainda, algum colega que queira, o colega Givaldo, Bahia. Realmente é difícil de falar alguma coisa, mas eu vou dizer somente duas. O exemplo desses dois e o privilégio da Bahia ter embalado os sonhos do Lelé nesses últimos anos da vida dele, os últimos momentos. Né? E Salvador tem Lelé pela cidade toda. E, em homenagem e fazendo jus a esses dois ícones, eu faço agora um apelo. É que na próxima plenária ampliada, nós comecemos com essa coisa ainda ressonando, que foi dito ainda há pouco. Nós temos que segurar a barra. E nós temos um compromisso com esses dois de tocar o cal. Então, nós não podemos desrespeitar esse legado que esses dois deixaram. Só isso. Bem, algum colega ainda? Colega Osvaldo, do Mato Grosso do Sul. É só um pequeno resgate. Eu fiz o meu curso aqui na Universidade Católica de Goiás nos anos 70. E, às vezes, aos sábados, o Lelé ia até a nossa escola, e eu não sei se você ia, se esteve naquelas vezes, mas... O Haroldo ia, né? Ia dirigindo. E era um motivo de muita alegria para todos nós, enquanto jovens, né, aprender coisas que a gente imaginava ouvia só nos livros. Então, o que eu quero dizer com isso é que, na minha visão, desde aquela época, pelos anos 74, 75, o Lelé sempre me passou a imagem de uma pessoa fora do tempo. Então, essa é a imagem que eu guardo dele e que eu trago para você. Do meu amigo Miguel, eu só sinto uma coisa, sinceramente, a convivência aqui com ele. Por muitas vezes, eu
conversando com ele, ele falou, Oswaldo, eu quero ir a Campo Grande, porque eu tenho parentes lá, tenho uma sobrinha. Eu falei, Miguel, vamos organizar isso. Infelizmente, não deu tempo. Então, é só isso, é o resgate de uma pequena história que eu tive a felicidade de ter com os dois. Obrigado. Colega Raquelson, Rio Grande do Norte. Bom, primeiro, queria parabenizar o discurso do Paulo Armindo, perfeito, e também a Adriana e o Tagore. Né? Não convivi com o Lelé, nem convivi tanto com o Miguel, né? Mas aprendi a admirá-los, né? Tanto aqui no CAL, com o Miguel, né? E observando as obras do Lelé. Mas eu queria tomar a liberdade, Tagore, de fazer acrescentar na fala que você colocou aí do Miguel, com relação a não matem, né? Não matem a rosa. Né? Eu queria acrescentar o seguinte, né? Principalmente aquelas que nós cultivamos. Né? O Miguel cultivou, como todos nós, esta rosa, né? Que é o CAL hoje. Então, colegas, o recado que talvez agora tenha passado é este, né? Não matemos a rosa. Né? Seria isto. Obrigado, Raquel. Colega Paulo Saad, do Rio de Janeiro. Eu queria parabenizar o Paulo Armindo pela sugestão dessa cerimônia que estamos vivendo aqui. Agradeço também ao Haroldo por ter contemplado essa demanda e o plenário também. Queria cumprimentar a Adriana, cumprimentar a Tagore. Eu poderia dizer da minha relação, minha experiência com esses dois colegas de profissão. Primeiro, com o Lelé, eu sempre prestei muita atenção no cuidado dele com os detalhes da obra. Sempre me deu a curiosidade de um dia poder conhecê-lo, porque eu também sou um profissional que começou a trabalhar em obra, começo da minha vida profissional. E sempre percebi a diferença entre uma obra bem cuidada e uma obra não bem cuidada. E isso, normalmente, por trás de uma obra bem cuidada, com não só com tecnologia, mas também com arrojo, com desenho, sempre tem um personagem bonito, um personagem preocupado com a beleza, preocupado com o cuidado com as coisas. E vim a conhecê-lo aqui, no CAL-BR. E o que me impressionou nele foi a clareza da convicção. Primeiro, as suas convicções muito claras, e colocou muito claramente. E isso me impressionou muito, o discurso direto e fluido. E isso, para nós, em pouco tempo, captamos muito das preocupações dele, da experiência dele naquele pouco tempo que tivemos juntos, em função dessa clareza e da fluidez das suas ideias e da forma fácil como ele transmitiu para a gente. Então, eu queria manifestar isso para nós. Não falo da perda, mas falo que da imensa satisfação de ter tido um colega como ele enfim, do respeito que a gente tem pela dedicação, né, que ele teve, a vida toda dedicada a esse nosso esforço, que é um conjunto, né, que é o esforço de se dedicar a essa profissão e levar essa profissão, nem sempre muito fácil, né, de segurar e levar o tempo todo, né, tem muito sofrimento, como ele mesmo falou ali, né, e vencer esse sofrimento, superar, é uma das coisas que os grandes, né, conseguem levar, e a gente, eu queria agradecer a ele ter sido arquiteto a vida inteira e ter ajudado a gente, né, construindo esse nosso espaço de trabalho. Né. Miguel, eu queria dizer que eu sempre conheci muito o Miguel, assim, episodicamente, né, aqui e ali, e vinha ter uma relação próxima com ele aqui no Conselho, né? E quando a gente se aproximou mesmo, assim, que a gente sentia que tínhamos uma missão em comum, né?
eu senti uma coisa muito, muito nova na minha vida. Assim, ele para mim, ele era um amigo de muito tempo. É como se ele fosse um amigo que tivesse o tempo todo estado comigo e vivido coisas muito semelhantes às que eu vivi. Isso não, não é um sentimento comum, muito raro na minha vida, e que eu tive com ele. Isso foi uma das coisas que me aproximou muito do Miguel. A gente dividiu muitas coisas juntos, né, nesses anos todos, fizemos parte das mesmas comissões, né, e tivemos as mesmas conversas em todos os almoços, e tivemos as mesmas, nós tivemos sempre conversando sobre o mote do dia, discussão teórica, discussão social, a emoção daquele momento. Então, nesses anos, eu, enfim, tive um grande amigo que sinto muita falta dele. Obrigado. Opa, perdão. Colega Luiz Afonso, de Roraima. Eu tive um contato muito pouco com Lelé e aprendi muito com as suas obras, né? Principalmente com a parte de pré-moldados. Mas hoje é uma sexta-feira, presidente, que quem fica no Kubitschek sente falta de uma pessoa chamada Miguel. Porque era quando nós saímos daqui, nós sentávamos no Kubitschek e conversávamos sobre política, vida, arquitetura e, principalmente, vocês mais novos não podem deixar a Rosa morrer. Só isso. Bem, não temos mais inscritos aqui. E, então, acho que podemos caminhar para o encerramento dessa reunião amistosa, amigável, aqui com pessoas que conviveram com ambos aqui. E eu ia me desculpar aqui pela emoção do começo dessa sessão, mas já vejo que não preciso, porque vários outros aqui foram além, né? Então já não preciso, ainda mais porque estou aqui entre amigos e mais, vamos dizer, os nossos colegas presidentes e conselheiros do CAU, meus antigos amigos, ex-professores aqui. Acho que professor é como sogra, né? Não é, nunca é ex, né? Sempre é professor, né? Então, agradeço muito aqui o Aleixo, o Farré, Érico, e o meu fraterno amigo Coutinho, meu primeiro presidente, que eu fui, imaginem vocês, em 80 e pouco, né, 84, por aí, eu fui da diretoria do Coutinho, quando ele foi presidente do IAB do Distrito Federal. Imagine só, Simão, eu fui tesoureiro. Eu era tesoureiro do IAB, vejam só as coisas que o mundo nos remete, né? De fato, para mim, vamos dizer, além da alegria, né, de estar aqui com Tagore e Adriana e envolvido pelos amigos, de fato é muito emocionante, né? Quer dizer, há outras coincidências de vida, assim. Imaginem vocês que nós já citamos aqui que os nasceram no mesmo ano, faleceram, né, nos deixaram, né, no mesmo ano, no mesmo mês, menos de uma semana de distância. E eu, é interessante que eu também conheci os dois no mesmo ano, em 1973, o ano que eu entrei na Universidade de Brasília, e o Miguel era diretor, né, do departamento do Instituto, né, na época, né, Instituto de Artes e Arquitetura. E então eu via o Miguel, sempre impertigado, andando pelo mezanino, aquela coisa toda. E também, em 73, conheci o Lelé, que foi dar um curso, né, na Universidade de Brasília, lá no Departamento de Arquitetura, deu um curso lá sobre tecnologia e tal. Então, foi a primeira vez que eu apertei a mão do Lelé, e eu me lembro que, quando apertei a mão dele, eu fiquei muito nervoso, né, fiquei emocionado, né, de estar apertando a mão de uma pessoa que eu já conhecia dos livros, do meu irmão falar dele e tudo. Meu irmão já tinha formado no ano anterior, né? Então, conheci ambos. Em 74, eu já estava trabalhando com o Lelé, e até hoje.
Nunca deixei de trabalhar com ele, sempre mantendo o convívio, a conversa, o aprendizado com ele, né? O Miguel deixou a universidade, se não me falha a memória, em 76, e depois vim a encontrá-lo em 97, quando eu fui eleito presidente do IABDF, né, sucedendo anos depois o colega Coutinho, o professor Coutinho, né? Então, reencontrei o Miguel, e ele, junto com o Faete e os outros velhos nossos lá, né, vamos dizer, me colocaram na tarefa, né, de trabalhar pela criação do Conselho, né? Então, eu vim carregando as duas coisas assim, a partir de 97, né, de um lado, trabalhando com Miguel, com os colegas, o Miguel sempre na liderança, né, do outro lado, trabalhando com o Lelé no escritório, né, e a Adriana mesmo, trabalhamos juntos também, em coisas a partir da liderança, né, do traço original de Lelé. E, finalmente, chegamos aí à realização do CAL, que os dois defendiam, né, Miguel na liderança, na frente de batalha, e o Lelé empurrando atrás, exigindo da gente que encontrasse um bom caminho para a profissão, reencontrássemos, e ele considerava que a única e grande esperança para o resgate da qualidade da arquitetura no Brasil seria a criação de um conselho próprio, né? E Miguel, naturalmente, nosso, vinha conceituando a coisa ao longo do caminho, né? E aí, finalmente, veio o conselho, os dois me pressionaram como, vamos dizer, a pessoa que eles entendiam que devia assumir o risco, né, de coordenar a fundação do CAL, né, e eu assumi em função da pressão dos dois. Alguns aqui devem lembrar bem disso, Simon e outros que estavam ali mais perto, né, tanto o Lelé quanto o Miguel. Com o Lelé, estou trabalhando até hoje, porque estou com dois projetos no escritório suspensos, né, aguardando eu poder voltar ao trabalho lá, um pequeno museu no Maranhão, de 1.000 metros quadrados, e um grande museu de 30.000 metros quadrados dos ecossistemas amazônicos. Engraçado que eu nunca tinha feito nenhum museu, fizemos tantos trabalhos juntos, escolas, creches, prédios públicos, centros de saúde, hospitais, enfim, residência, tanta coisa nós fizemos, mas nunca fizemos um museu. E ele vai embora e me deixa com essas duas coisas para fazer, né? E Miguel, também, uma semana antes, vai embora e deixa a gente aqui com essa tarefa na mão de concluir a implantação do nosso conselho, de fundar o nosso conselho. Vejam só, né? Deve ser algum artifício de professores mesmo, né? alguma coisa, sei lá, né? Dá uma chinelada, agora vocês vão sozinhos aí, que vocês não precisam mais da gente. Ledo engano, né? Ledo e Ivo engano, como diria um outro. Realmente, a falta que faz é enorme. É muito grande a falta que faz. Dois grandes amigos, um deles praticamente meu irmão mais velho, assim, meu. Então, eu não preciso, eu sei que eu não preciso me desculpar com os colegas, né, por essa emoção, porque é uma emoção de nós todos, né? E é bom saber que pessoas assim merecem a nossa emoção, merecem a nossa lembrança eterna e inspiração, né, que fique, né? Então, eu, sem precisar me desculpar, eu declaro encerrada essa sessão solene em homenagem a esses dois grandes brasileiros, dois humanistas, Lelé e Miguel.